Boa tarde, gente. A gente ia voltar agora, ia falar do programa de trabalho, que é o resto lá da minha parte da revisão, que não deu tempo de finalizar, e a Luísa ia falar da avaliação. Mas como tem gente que viaja ainda hoje, que precisava sair mais cedo e estava com muita dúvida em relação à CAPAG, a gente antecipou a palestra da CAPAG, então o Paulo vai falar agora, depois o Pietro vai falar de sistemas, aí eu e a Luísa falaremos o restante da parte do PAF, e depois vem a Cláudia da Seconf falar sobre a matriz de saldos contábeis. Tá bom? Aí. Ah, mais uma coisa. Todo mundo assinou a lista, agora quando voltou à tarde? Eu vou deixar aqui na primeira mesa, porque precisa assinar, senão vocês não recebem o certificado, tá? Então tem que assinar os dois horários. Então é importante assinar. Oi. Onde é que passa isso? É que eu não sei se está ligado. Então, obrigado, Luiz. Vou contar com a sua participação. Bem, gente, boa tarde, né? É um prazer a todos estar aqui com vocês. Meu nome é Paulo. Acho que muita gente já deve ter me visto de outros workshops ou até dos estados que eu cuidava aí anteriormente no PAF. E hoje eu vou falar um pouco aí de novamente, né? Já não é a primeira vez, mas acredito que ainda tem algumas dúvidas, dado que essa metodologia é uma metodologia recente, né? Então, eu vou falar um pouco da metodologia da capacidade de pagamento que saiu ano passado, novembro do ano passado. Luísa? Então, a gente tinha uma metodologia até o ano passado, que é a da portaria do Ministério da Fazenda da 306, né, de 2012. Sendo que a gente acreditava naquele período que a gente passou que dava para a gente fazer uma melhora dentro dessa metodologia, né? Dado que o contexto macroeconômico do país mudou, e até mesmo em relação à própria reestruturação da nossa área lá dentro do Tesouro Nacional, a gente acreditava naquela época que a gente poderia propor uma nova metodologia que se adequasse melhor à conjuntura que a gente estava passando, que a gente está passando ainda nesse momento, e principalmente que essa metodologia ela pudesse também ser uma metodologia mais simples, mais transparente, que fosse mais fácil do gestor, no caso vocês que estão na outra ponta, né, os estados e municípios, e até mesmo da sociedade em geral poder realizar esse cálculo, né? E aí a gente pensou como é que a gente poderia aprimorar a metodologia da 306, né, de 2012. A gente pensou em alguns princípios que estão listados aqui. O primeiro princípio não tinha como ser, era a questão da simplicidade. Não que a outra metodologia fosse de todo modo complexa, mas a gente achava que a gente tinha como deixar essa metodologia mais simples, mais enxuta e que ainda assim não perdesse o poder de diagnóstico da capacidade de pagamento. Então, para quem não lembra, a metodologia antiga ela tinha oito indicadores. E a gente, junto com o Banco Mundial, fez um estudo em relação a esses outros indicadores, e a gente viu que boa parte desses indicadores eles eram correlacionados. Para quem não lembra, a gente tinha um indicador que media a poupança corrente, que é despesa corrente com receita corrente. Tinha também indicadores de despesa de pessoal, tinha indicadores de despesa de previdência. E a gente sabe que, se você for, né, analisar, boa parte desses indicadores eles se comunicam entre si. Se você for ver a poupança corrente, você tem a comparação da despesa corrente com a receita corrente, sendo que boa parte da despesa corrente é despesa de pessoal. E boa parte da despesa de pessoal é despesa com a previdência. Então, não fazia sentido a gente ter três indicadores para meio que dar o mesmo diagnóstico. Além disso, a gente pensou também em trazer um outro indicador que talvez pudesse traduzir um pouco a situação fiscal de muitos entes, né? No caso, a metodologia anterior,
ao nosso ver, ela tinha um viés muito no endividamento. Então, boa parte dos municípios não tem dívida. No entanto, eles não conseguiam honrar seus compromissos de curto prazo. Então, como que o Tesouro, né, o Ministério da Fazenda, vai dar um diagnóstico positivo, nota A ou B, para um município, ou seja, dizendo que ele tem saúde fiscal, sendo que ele não estava conseguindo pagar os seus fornecedores, os seus professores. Então, a gente pensou também em trazer um indicador que avaliasse a situação de caixa do município e do Estado. E, claro, essa metodologia também tinha que ser uma metodologia transparente, no sentido de que a base de dados fosse acessível para quem quisesse calcular. E, além dessa transparência, você tem também o primeiro ponto que eu já falei, né, a questão da simplicidade do cálculo. Porque, algumas vezes, a gente ficava meio que numa situação desconfortável dentro do Tesouro, porque chegava uma CAPAG para ser calculada, sei lá, em 2, 3 dias. E era complicado, porque a metodologia, de fato, ela exigia uma demanda muito grande do corpo naquele período. Então, a gente pensou também em deixar uma metodologia mais acessível para o cálculo também de vocês. A gente teve até um caso no município do interior de São Paulo, que marcou uma reunião com a gente uma vez. O cara, no caso, era o prefeito, trouxe seu contador, e ele chegou reclamando, perguntando o que poderia ser feito, porque ele tinha capaz de ser. E a gente foi calcular ali e viu que era A. Então, no caso, o cara não sabia calcular a CAPAG dele. E tinha esse problema. E, além disso, também na transparência, a gente tem um site hoje que eu acho que muitos de vocês conhecem, que é a Prévia Fiscal. E essa prévia, esse site, também vem bem nesse princípio da transparência, que você coloca lá a UF, no caso, se for município, você coloca também o nome do município, e ele te dá uma simulação dessa nota da capacidade de pagamento, que eu vou falar um pouco mais à frente. O terceiro princípio é a abrangência. A gente tem, né, claro, ainda na Corém, a avaliação do PAF. E a gente tem também a CAPAG. E muitas vezes a gente produzia números que não eram os mesmos. E era como se a gente tivesse dois diagnósticos, o diagnóstico da CAPAG e o diagnóstico da avaliação. Isso dentro de uma coordenação. Então também a gente pensou, poxa, e além do fato do trabalho da avaliação ser um trabalho também bastante exaustivo para quem estava aí analisando as contas. Então, a gente tinha dois trabalhos que, teoricamente, não se comunicavam entre si. Então, a gente pensou em boa parte dos indicadores para quem tem PAF, dos estados, como eu vou falar um pouco à frente, ele vem do cálculo que é feito na avaliação do PAF. Quarto princípio também é muito importante para os gestores, né? No caso, se uma das críticas também que vem em relação à capacidade de pagamento, à metodologia da capacidade de pagamento antiga, é que ele tinha esse viés muito no endividamento. Então, a gente sabe que um problema de dívida tu não resolve em um mandato eleitoral. Se você tem uma dívida muito alta, e se isso tem um peso muito forte na capacidade de pagamento, dificilmente você vai conseguir se enquadrar, você vai conseguir sair do C, por exemplo, para o B. Então, você não tinha um enforcement muito forte para o gestor ajustar suas contas. A ideia aqui é que medidas de ajustes fiscais que são feitas dentro do mandato do prefeito ou do governador, ele possa rapidamente surtir efeito na capacidade de pagamento, seja pelo indicador de poupança corrente, seja pelo indicador de liquidez, de caixa. Ou então, claro, os dois, né, que normalmente é o que acontece. Então, nisso, a gente teve essa metodologia, né, a gente colocou essa metodologia em consulta pública, foi uma metodologia que foi construída, né, com a equipe técnica do Tesouro e o Banco Mundial, e a gente propôs, então, dada aquela matriz de correlação, né, que a gente tinha feito com o banco, a gente propôs três indicadores. Não tinha como ser diferente, a gente aproveitou o indicador de endividamento, porque, de fato, é uma metodologia para o ente conseguir um empréstimo com garantia da União, então, óbvio que a questão da solvência do ente é importante para a gente. O outro é o nível de poupança, que, no caso, a gente pegou todas aquelas contas que diziam respeito à despesa corrente, receita corrente, e colocou no indicador de poupança corrente. E o outro é a situação do caixa, né, o índice de liquidez, como eu já tinha comentado anteriormente. Agora, nós estamos trabalhando com conceitos, né? Então, assim, o indicador de endividamento e o de poupança, ele pode ser A, B ou C. O indicador de liquidez, ele só pode ser A ou C. E aí a combinação desses conceitos dá a nota final da capacidade de pagamento. Acho que não estou falando nenhuma novidade,
Mas, enfim, para quem não sabe, a combinação desses A, B e C gera a nota final, que pode ser A, B, C ou D. Então, vamos para o primeiro indicador. O endividamento, né, a gente tem o objetivo dele é ver o grau de solvência do deficiente, né, o quanto que ele já tem de dívida. E a base de dados, onde você pega ele, é fácil acesso, é no RGF, terceiro quadrimestre, do último exercício. A gente só analisa agora um exercício, no caso do indicador de endividamento, e você consegue ele baixar no SICONF. Então, a gente pega lá, dentro do anexo 2 do RGF, né, que é o do demonstrativo da dívida, você analisa a dívida consolidada e a receita corrente líquida. Se essa relação for inferior a 60%, ele é A, 60% 150, B, acima de 150, C. Pode passar aí, Luiz. O segundo indicador é o de poupança corrente. Diferentemente daquele indicador, a gente analisa três exercícios, né? A gente sabe que a atividade econômica é muito, digamos, procíclica, principalmente em relação à receita corrente, é muito procíclica. Então, quando você tem uma crise financeira, ou como a gente está vivendo agora, uma estrutura um pouco mais complicada, ou até um período de bonança, isso se reflete muito nesse indicador. Então, a gente tentou suavizar um pouco a trajetória do indicador. Então, nós utilizamos três exercícios, uma média ponderada, né, o último exercício tem um peso maior, 50%, o T-2, né, em 30%, e o T-3 tem 20%. Onde é que a gente consegue essa informação? Para os municípios, é a DCA, Declaração de Contas Anuais. Por caso dos estados que têm PAF, esse número aqui ele vem do PAF. Então, as gerências da Corem, que trabalham com o programa, eles fazem a auditoria nos números dos estados, por meio do balanço, e eles dão essas rubricas para a gente. Então, logo esclarecendo, muita gente questiona, porque eu peguei aqui o meu balanço, a minha DCA, e não estou conseguindo chegar nesse número. Para quem tem PAF, de fato, é um pouco mais complicado, porque esse número sofre os ajustes que está dentro do que foi acordado, né? Não, a gente utiliza 3 anos. Mas qual o problema? Não, tudo bem. Boa pergunta. A gente agora está meio que tá na transição, digamos assim, né? Porque a gente ainda não tem o número do avaliação, que vai sair agora no dia 30 de junho. Então, para esse caso, para esse caso não, para todos os casos dos estados que tem PAF, a gente utilizou o balanço mesmo, que era uma informação que já era feita na metodologia antiga. Então, assim, quando a gente calculava na 306, a gente utilizava o balanço e fazia todos os ajustes pertinentes no MDF e MCASP. Então, para esse ano, especificamente, de fato, a gente não utilizou, esse ano que eu digo 2017, olhando anteriormente, né, a gente não utilizou os números do PAF, porque ainda, né, agora que nós vamos ter o novo PAF, a avaliação nova com outros números. A gente utilizou o número da CAPAG. Mas só para falar, no indicador, a gente pega a despesa corrente, no caso da despesa corrente, é de fato a despesa corrente, é 3.0, e a receita corrente ajustada. A ideia desse ajustado é exatamente você tentar pegar o que fica de fato com o estado, né? Ou seja, coloca a receita corrente, soma a receita intra-orçamentária e tira as deduções, tanto do Fundeb como de outras deduções. Ah, eu tenho que pegar o microfone, senão o pessoal que está na internet não consegue ver. Eu ainda não entendi a diferença, por que da diferença de cálculo para quem tem PAF e quem não tem PAF? Porque os números são os mesmos. Eu ainda não entendi por que a diferença de um pega da DCA, outro pega do PAF. Não, até porque a base... O PAF agora não tem negócio de fonte, são todas as fontes, então não vai ter diferença. Não, tá. A base é o balanço. E aí você está correto, os números são os mesmos, se você levar em consideração que você está utilizando o balanço. Porém, a gente sabe que, tipo, para efeito de pegar esse indicador, para quem tem PAF, normalmente você tem os ajustes realizados dentro do âmbito do PAF. Então, às vezes, sei lá, a despesa corrente, a despesa de pessoal, muitas vezes não se traduz naquilo que está dentro da metodologia, acho que é do MDF, do MCASP. Então, para esse caso, como esses estados estão dentro do programa de administração de justiça fiscal e como nós temos gerentes que trabalham com esse número, com a estrutura desse número,
você utiliza o número do PAF. Quem não tem PAF são estados normalmente bem pequenos, né? Assim, pequenos que eu digo em termos de população e economia, no caso do Amapá, Tocantins. Então, por exemplo, o Maranhão, que é o teu estado, você tem alguns ajustes realizados por causa da CAEMA, algumas empresas estatais que não estão dentro do balanço, mas não estão dentro do RGF. Então, assim, para esses casos que os demonstrativos não se comunicam, a gente tem que trabalhar dentro desse número. E se eu negligenciar um ajuste como colocar ou não a CAEMA, o estado do Maranhão pode sair de um A para o B para o C. Então, nesse caso, como a gente já tem noção de que há necessidade de alguns ajustes para se adequar ao MDF MCASP, a gente realiza. O meu nome é Fernanda, sou do estado de São Paulo. E, assim, como você está colocando que agora o novo cálculo do CAPAG vai ser extraído do PAF, então, no cálculo anterior no estado de São Paulo, você não estava tirando toda a receita corrente intraorçamentária. Você estava tirando a contribuição patronal e a insuficiência financeira para o regime previdenciário. Que a gente tem um fundo, tem a receita intra para as empresas públicas dependentes. Então, vai ser refeito esse cálculo do CAPAG, que são dos últimos 3 anos? Você vai pegar essa série dos últimos 3 anos para fazer essa média? Não. O ajuste que a gente fazia para o caso acho que talvez não tenha ficado muito claro. O que acontece? A CAPAG antiga, ela já adotava o balanço e já adotava as regras lá da MCASP e MDF. A gente não perdeu isso. Então, da forma como era feito anteriormente, está sendo feito agora. O PAF é que mudou. O PAF, muitas vezes, você tinha alguns conceitos que não eram do MDF, MCASP, eu não sei, posso estar falando errado, assim, porque eu não conheço tão bem o PAF, mas que eu saiba, sim. E para muito estado, como o caso do Maranhão, que eram os estados que eu lidava, pelo menos, você tinha fonte de tesouro. Então, não era, a abrangência era diferente. Mas os ajustes que eram realizados na CAPAG antiga são traduzidos e serão feitos tanto na CAPAG nova como no PAF, porque o número que a gente vai utilizar é do PAF. Então, todos esses ajustes que a gente fazia na época da CAPAG antiga, a gente vai fazer agora na avaliação e eu vou pegar esses números da avaliação. Não sei se deu para entender. Tá. Não, tudo bem. Se você pegar o total desse grupo 7, que é a receita corrente intraorçamentária, você vai estar pegando o nosso total da intra. É porque você só pegava algumas subrúbricas da receita intraorçamentária. Você não estava pegando o total do grupo 7. Da receita intraorçamentária do estado de São Paulo. Então, assim, se você vai pegar esse total do grupo 7, então você vai ter que refazer a média dos últimos 3 anos, vai ter que pegar os dados dos outros anos. Olha, eu acredito que nos anos anteriores, na capacidade de pagamento do estado de São Paulo, a gente pegava a intraorçamentária. Não, estava faltando. O ajuste que a gente fazia na CAPAG de São Paulo era mais uma questão da previdência de vocês, que aí tinha a questão da insuficiência lá. Sim, mas, além dessa, a gente tem um valor significativo da intra do Fundes, que é para a área da saúde. Então, não estava sendo deduzido também do cálculo assim, da CAPAG. Teria que ver caso a caso, né? Tipo, tá. Eu não posso também... Eu não vou poder parar aqui para analisar o teu caso específico, mas, tipo... É só para entender a questão conceitual do cálculo. Se fosse mesmo com o total da intra orçamentária corrente, não estava coerente o cálculo. De todo modo, assim, a CAPAG, eu acho, a antiga já era, e essa nova também a gente publica, então, assim, as notas técnicas com todos os ajustes estão disponíveis no site do Tesouro e vai estar acessível. Aí, no caso, você pode, de fato, fazer essa checagem, se, de fato, a gente está negligenciando ou não. A publicação do fechamento de 2017 vai ser nesse novo cálculo? Vai ser desse? Então, assim, antes da publicação, eu posso entrar em contato para verificar? Assim, o total... É porque o problema é que, assim, o dá São uma Paulo... diferença significativa para o estado de São Paulo, esse cálculo não pegando todo o total da intra. Desculpa. Não, tá. Não precisa se desculpar. São Paulo, ele tem PAF. Então, assim, o número de São Paulo vai estar pronto no dia 30 de junho. E depois, logo de lá, eu não sei exatamente que dia dá, se é uma sexta ou um sábado, mas no outro dia a gente já tem a nota feita para o estado de São Paulo. Então, quando a gente publicar essa nota, você poderá ver, com certeza. Eu acho que o microfone está fora. É a questão da contabilização também dos depósitos judiciais, também, que no estado de São Paulo a receita a gente contabiliza como receita de capital e a contabilização na despesa corrente. Tá?
Então, assim, todos os estados estavam questionando a contabilização, principalmente do ingresso dos depósitos judiciais dessa última emenda, que é de terceiros. Então, o valor é significativo. Se, por exemplo, o estado de São Paulo utilizar esse recurso de depósito judicial, a gente não vai ultrapassar o teto, ultrapassa a CAPAG também do índice de poupança. Então, a gente também estava verificando se, por acaso, se utilizar o depósito judicial dessa última emenda, se não teria como tirar, talvez... Isso está tudo em negociação do cálculo da CAPAG e também do teto, porque, senão, a gente ultrapassaria todos. É, nesse, assim, gente, nesses casos específicos de isso aqui é tipo, o que faço com o depósito judicial e tal, primeiro que a gente tem uma coordenação lá dentro do Tesouro, que é a pessoa da contabilidade, que a gente sempre faz consulta em relação a isso. Mas eu acredito que, para sanar essa tua dúvida, é mais fácil você falar com a gerência de receita do PAF, porque o número é feito dentro do âmbito deles. Eu pego o número e faço o cálculo da capacidade de pagamento, mas em relação ao que fazer com cada... primeiro, se atende ou não MEDEF, MCASP, se eu posso, de fato, contabilizar os depósitos judiciais como uma receita corrente, uma receita intra. Eu acho melhor você... até pelo momento também da apresentação da CAPAG, eu acho mais fácil falar com o pessoal da gerência de receita do PAF. Não, tudo bem. Só queria ver como que estaria, talvez, se tivesse conhecimento do andamento dessa negociação. Não, tudo bem. Tá, assim... Eu acho que faz umas 2 semanas, aí foi encaminhado um ofício do GEFIN, que um dos itens era esse, para tentar excluir os pagamentos de depósitos judiciais, ou os pagamentos de precatórios decorrentes de depósitos judiciais. Aí isso que eu acho que a colega está querendo saber, como é que estava o andamento desse ofício. Assim, particularmente, eu não estou sabendo. Com mais alguma dúvida, posso tentar seguir? Não, só para responder essa sua dúvida, eu acho que isso vai ser resolvido pela SECONF. Então, a Cláudia vem agora, porque essas questões assim são de entendimentos contábeis. Tal. Então, a gente segue as orientações da SECONF. Ela vai vir agora à tarde palestrar, aí você pode colocar isso para ela. Porque, se eu não me engano, esse ofício foi para a SECONF. A SECONF é da STN. Eu acho que eles distribuíram para a SECONF. E continuando aqui, gente, por fim, o terceiro indicador, que é o indicador de liquidez, né, a gente vai tentar agora avaliar a situação do estado ou do município. Primeira coisa, acho que é importante deixar claro, que, de fato, esse indicador, a gente vem tendo alguns problemas, porque, primeiro... Muita gente não preenche o anexo 5 do RGF. Né? A gente utiliza para o cálculo do indicador o anexo 5 do RGF do último quadrimestre, ou seja, nós estamos em 2018, então aqui a gente vai ver o terceiro quadrimestre de 2017. Primeiro ponto. Segundo ponto, muito também importante deixar claro, a gente analisa os recursos não vinculados. A ideia é você tentar ver como está a situação de caixa com aqueles recursos que o gestor tem discricionalidade para o uso. Então, não adianta você ter recursos vinculados totais, uma disponibilidade de caixa líquida, no caso, né? ou obrigação financeira, disponibilidade de caixa bruta positiva, se você, nos recursos não vinculados, não tem. Então, a gente analisa recursos não vinculados e somente de um exercício. Ao contrário dos outros indicadores, aqui ou você tem tudo ou você tem nada. Ou seja, ou você é A ou você é C. Você é A se você tiver, de fato, mais disponibilidade de caixa do que obrigação financeira, e você é C caso contrário. Então, aqui é mais ou menos só para tentar resumir tudo aquilo que foi abordado. A gente tem aqui o indicador de endividamento, poupança, liquidez, 3 faixas para o de endividamento, poupança e liquidez. E a combinação desses 3 indicadores, né, dos 3 conceitos, te dá a nota final da capacidade de pagamento. Com a entrada, digamos, de uma terceira faixa de poupança, fica um pouco mais poluído e um pouco mais difícil de você ver de cara qual é a nota final. Mas, resumindo, se você for A em tudo, obviamente você é A. Se você for C em tudo, você é D.
E se você for C em poupança corrente ou C no indicador de liquidez, você é C. A gente, ao longo da consulta, recebeu algumas críticas em relação a, mas vocês acabam meio que beneficiando, digamos assim, os estados que têm uma relação de dívida superior a 150%, mas que tem poupança ou liquidez, ou seja, alguns estados também que, apesar de não ter tanta dívida em montantes absolutos, eles não tinham poupança nem tinham caixa. Mas a ideia aqui não é que a gente vai permitir que um ente já endividado vai se endividar cada vez mais e vai quebrar. A gente não tem esse enforcement, claro que não. A ideia é que esse estado, por mais que ele seja endividado, mas que ele tenha um nível de um certo gap, uma certa diferença entre despesa corrente e receita corrente, e tenha caixa, ele pode sim ainda contrair dívidas. Claro que com parcimônia, né, em dosagens adequadas, e caso ele desenquadre no indicador de liquidez de poupança, ou seja, caso esse espaço fiscal que nós estamos abrindo, que ele passe a gastar muito com despesa corrente, ou queimar muito o seu caixa, ele vai cair. Agora, por outro lado, é um pouco complicado para a União dar um diagnóstico positivo de um estado que, tudo bem, não tem muita dívida, porém que a relação da despesa corrente dele já está ali batendo a receita corrente, ou que ele, ou pior ainda, que ele não tenha caixa. Porque se ele não tem caixa, como é que ele vai... Qual a garantia que eu tenho que, na hora dele for pagar o seu empréstimo, ele esteja com caixa, bem das contas? Então, a ideia é mais ou menos essa. E aqui é mais ou menos um quadrinho que a gente montou, só para deixar claro, porque, como eu falei anteriormente, muita gente questiona por que, que o cálculo que é produzido pela pessoa que tem PAF, o estado que tem PAF, não, normalmente não é o que está aparecendo na prévia ou que vai agora surgir com a avaliação, a revisão do programa. Primeiro, porque quem tem PAF, a gente pega o dado do PAF. Endividamento, a gente pega o número do PAF, ou seja, aquele número do RGF com alguns ajustes que, porventura, estejam, né, que o estado tem que ser feito, né, que tem que fazer dentro do TET. A poupança corrente, a gente também utiliza o número do PAF. E o liquidez, por agora, a gente está usando o RGF e, porventura, a ideia é você tentar questionar o estado por algum momento, assim, para tentar ver, de fato, o que está dentro ali naqueles recursos não vinculados. Você comparar esse demonstrativo com os demonstrativos, no caso do balanço, o balanço patrimonial, restos a pagar, que está no REL, no RGF. Mas a ideia é usar o número do RGF mesmo, no terceiro quadrimestre. E para os municípios ou para os estados que não têm PAF, aí sim, é bem mais fácil, bem mais acessível para o público. Pega o RGF, terceiro quadrimestre, para a dívida, liquidez também, RGF, terceiro quadrimestre, e poupança corrente, você pega as últimas três DCAs e faz o cálculo, e é muito tranquilo. É isso aqui, pode passar, Luísa. Era só meio que para tentar resumir ainda o que foi falado, no caso, eu acho que essa apresentação vai estar acessível para vocês, aí é bom, porque esse slide, se eu for falar sobre esse slide, vai ser o que eu já tinha falado antes, mas a gente colocou aqui para ficar, de fato, bem resumidozinho para quando a gente for mandar para vocês. Aí vamos agora para a revisão da CAPAC. Esse tópico, digamos assim, é um pouco também complicado, porque muita gente não entendeu o artigo 5º da metodologia. O que, que diz o artigo 5º? Não, melhor dizendo, vamos falar da publicação dos demonstrativos. Nós precisamos, via de regra, dois demonstrativos para fazer o cálculo da capacidade de pagamento, o RGF e o balanço. No caso dos estados que têm PAF, a gente espera até o dia 30 de junho para ter o número final para poder fazer o cálculo da capacidade de pagamento. No entanto, dado essa, digamos, diferença das datas, porque o RGF, o estado ou município tem que apresentar para a gente no final de janeiro. A DCA, por causa dos municípios, é no final de abril. O balanço sai no dia 31 de maio. E aí? O que acontece nesse intervalo? Ou seja, o que aconteceu agora quando a gente estava em fevereiro desse ano? Em fevereiro desse ano, a gente tinha um número antigo do estado, os RGFs de 2016. Com a publicação do RGF de 2017, a gente tinha um RGF novo, no entanto, não tinha balanço ainda. A metodologia fala que o Tesouro meio que
já no princípio da prudência, de fato, ele pode rever essa capacidade de pagamento caso haja indícios de deterioração fiscal. E ele fala explicitamente do que seriam esses indícios. Primeiro, são as publicações do RGF e do RREL. Ou seja, nesse intervalo de tempo em que tu tem a publicação do RGF de 2017 e do RREL de 2017, a gente já tem a informação do cálculo do indicador 1 e 3. A gente não tem ainda o balanço, então a gente não tem ainda a informação do indicador 2. Mas eu acho que já dá uma sinalização se o ente vai ou não permanecer com aquela nota. É uma sinalização, ou seja, não é, de fato, a nova nota da capacidade de pagamento, mas é uma sinalização. Então, se eu tenho um ente que tem A ou B, mas que publica o RGF e me diz que não tem caixa, aquilo, para mim, é uma sinalização, para não dizer uma certeza, de que ele perderá a sua capacidade de pagamento. Porque a gente utiliza o RGF para o indicador 3. Mesma coisa com o endividamento. Para o indicador 2, a gente tem o RREL. RREL tem informações de receitas correntes e despesas correntes. Então, a gente, por meio do RREL, a gente tenta fazer o cálculo do indicador 2 e a gente vê se, de fato, ele desenquadra com aquela informação nova. Se ele desenquadrou, a gente revê a capacidade de pagamento. Até a publicação do balanço, porque aí, no caso, nós já teremos o RGF e o balanço, ou seja, nós já temos todos os demonstrativos que permitem a gente fazer o novo cálculo da capacidade de pagamento. E aí a gente vai retificar ou ratificar, né? Ou a gente vai corrigir aquilo, ou a gente vai... Não, de fato, vendo aqui o RREL, a gente teve a informação de que ele era C na poupança corrente, mas utilizando os dados do balanço, auditados pelo Tesouro Nacional, a gente vê que, de fato, não, ele é B. O RREL não comunica com o balanço. Acontece. Mas, para o indicador de liquidez e de endividamento, como já é aquela informação mesmo, então a gente normalmente confirma, ou seja, a gente revisa, suspende a CAPAG, e aí, com a publicação do balanço, nós temos uma nova capacidade de pagamento, confirmando que o ente não tem capacidade de pagamento. Então, muitas vezes isso acontece, às vezes, principalmente em casos de municípios, que talvez a gente não tenha esse diálogo tão próximo, a gente tem com os estados. Ele chegava, não, mas eu tinha CAPAG ontem, e hoje eu já não tenho mais, eu publiquei o meu RGF e não entendi o porquê que perdeu. Você pode perder, caso apresente indícios de piora fiscal. Essas palavras, piora fiscal, também é importante, porque tem gente que não tinha CAPAG, ou seja, era C, porque não tinha liquidez. E aí me apresenta um RGF novo com liquidez. Ou seja, não tinha liquidez na CAPAG que a gente calculou em 2017, olhando para 2016, mas tem liquidez agora com a publicação do RGF do terceiro quadrimestre. Eu reviso a CAPAG? Não. A metodologia fala que a gente só revisa caso haja indício de deterioração, não em caso que haja indício de melhora fiscal. Então, a gente só revisa, em bom português, para baixo. Só revisamos para baixo. Para cima, não. A gente espera a publicação do balanço e a gente tem uma nova nota de capacidade de pagamento. Não é uma revisão. Vai ser uma nova nota, com balanço novo e utilizando o RGF mais recente. Eu acho que tu sabe mais do que eu, porque o RREL não bate o balanço, não é igual ao balanço. O caso do Maranhão é um caso que você até tinha me dito que não bate igual ao balanço. Nem sempre. Mas nem sempre. Aí você tem que ver o caso a caso, mas nem sempre é assim. Às vezes a gente faz ajustes não para igualar, às vezes sim, vamos fazer conciliações aqui e às vezes você chega no valor do RREL. É verdade o que você está falando, mas nem sempre é assim. Às vezes você faz conciliações para adequar o MDF ou o MICASP e aquilo acaba não batendo o valor do RREL. E você tem um terceiro valor, você tem um valor, às vezes, do balanço do RREL e um valor ajustado, entendeu? Ah, valeu. Então, é mais ou menos o que eu estava falando, né? Quem tem CAPAG A ou B pode, vai passar, digamos assim, por essa checagem para ver se essa nota vai ser revisada ou não. Quem tem C ou D, aí não. Se eu sou C ou D, vou
alterar minha nota com a nova capacidade de pagamento. Ou seja, eu só vou sair desse quadro, na melhor das hipóteses, se com a minha publicação do balanço e do RGF, eu passo a ter CAPAG. É, acho que é isso. E aí, no caso, eu deixei aqui também esse slide mais ilustrativo, mas é mais essa questão que eu estava falando, porque nós temos publicações com prazos diferentes. Então, aí eu deixei aqui bem explicado que, tipo, quando que a gente revisa para caso de município, quando que revisa para caso de estado, mas é mais do que eu falei anteriormente, né? A gente tem aqui a publicação da DCA, no caso, para estado, no dia 31 de maio, e a gente tem essa diferença. Pô, já tem o RGF e RRL publicado no dia, acho que é 31 de janeiro, o prazo limite, mas não tenho ainda o balanço. O que fazer durante esse período? Aí a gente vai fazer essa checagem. Agora, para quem não tem PAF, ou para município, o prazo é um pouco diferente, né, gente? Porque aí, como não tem PAF, a gente não tem que esperar até o dia 30 de junho. Então, a janela, digamos, é menor. Então, a gente tem o quê? A gente tem a publicação do RL, do RGF em janeiro, e já tem a DCA em abril. Ou seja, só nesse mês aqui, de fevereiro e março, e um pouco de abril, né, no caso, porque tem até o final do mês para publicar, é que a gente faz essa revisão. Depois de abril, ou seja, agora para maio, quando já tem a publicação do balanço do município, da DCA do município, a gente já tem, de fato, a nova nota da capacidade de pagamento. E aqui é também mais ilustrativo, no caso, isso a gente fez até para uma coordenação que trabalha com a gente, a Copen, acho que vocês conhecem, né? Que elas também, a própria coordenação dentro do Tesouro estava um pouco confusa, né, nesse caso, quando revisar e quando não revisar. Mas é mais ou menos isso. Publicou o RL e EGF. Você tem nota A ou B? Aí você vai ver se precisa revisar ou se não precisa, permanece igual. Se a nota for C ou D, ela nem entra aqui, né? Você não revisa para melhorar, você só revisa para piorar. E aqui eu coloquei essa... a gente deu um print aqui na tela para falar da prévia fiscal. Eu acho que boa parte de vocês já conhece esse site do Tesouro Transparente. A gente está aprimorando ainda, a gente sabe que não está do jeito que a gente queria ainda, falta ainda algumas informações, mas eu acho que foi um caso de muito sucesso. Muita gente vem procurando a gente, até instituições financeiras que querem emprestar, porém, sem garantia da União, olha o nosso site. Então, assim... Isso foi um grande ganho, né? Assim, você tem uma simulação da nota. Passa aí, Luiz, por favor. No caso, colocando... Ah, isso aqui eu coloquei o SICONF, que é onde você extrai a informação, né? Você entra no site do SICONF, declarações SICONF. Então, você tem uma simulação da nota. Por que eu falo simulação? Porque o site da prévia, ele puxa a informação diretamente do SICONF. Então, assim, alguns casos, não, eu me arrisco a dizer que não é a maioria, mas em alguns casos, você tem alguns preenchimentos falhos. Primeiro porque eu coloco uma dedução negativa, troca despesa empenhada com liquidada. Então, assim, você tem alguns casos que, de fato, a gente tem que fazer uma checagem mínima no número para poder falar, não, a CAPAG é essa mesmo. Mas, para município, a CAPAG, a nota que sai na prévia, ela é bem aderente a nota que a gente faz assinado e manda para a Secretaria do Tesouro, né, para o secretário. Então, é bem próximo. Para estado, a informação, como tem, depende se o estado tem PAF ou não. Para a grande maioria, né, que tem PAF, a informação não vem direto do SICONF. Uma parte sim, uma parte não. A parte que vem do SICONF é liquidez. Liquidez a gente puxa do site do SICONF. Mas os outros indicadores que nós temos... números auditados pelo PAF, a gente dá uma carga, né, no site e ele puxa dessa carga. Não é do site do SICONF, mas para município ele puxa direto. Então, por isso que a gente coloca esse aviso, falando que isso aqui é uma simulação, porque há casos e casos, né? Às vezes o cara preenche errado no SICONF e a gente não tem como monitorar todos os preenchimentos de todos os municípios que dão, que passam essas informações para o SICONF. Então é isso. Pergunta.
Resumindo, se hoje eu tenho o CAPAG A ou B, estou com uma operação de crédito rodando no SADPEM, e eu posso ter revisão agora, quando eu tiver ou não? Não, assim, na verdade, gente, quando é que a gente faz a revisão? A gente faz a revisão, quer dizer, é aquela velha resposta do economista, depende. Depende, seu caso. Se você já tiver feito o cálculo da sua nota de capacidade de pagamento, se eu fiz, sei lá, você está com uma capa, eu fiz esse cálculo, porque tu falou hoje, né? Então, se eu fiz esse cálculo... É, a nota que eu tenho hoje. Então, vigente, se eu já tiver feito a sua nota de capacidade de pagamento, eu já vou ter feito a sua revisão já com a publicação do RGF REL. Entendeu? Se eu fiz essa nota de capacidade de pagamento antes da publicação do RGF REL, no momento que você me dá um demonstrativo novo, eu faço a revisão, e eu faço a revisão assim. Na verdade, não seria nenhuma revisão, é uma checagem para ver se você perde ou não. Se você perder, aí eu faço a revisão. Entendeu? Agora, pode acontecer, como já aconteceu, da gente não ter feito a CAPAG, mas a gente está nessa janela de transição. Por exemplo, se você chega o pedido hoje, exatamente hoje, e eu não fiz a sua CAPAG ainda, então eu faço a sua CAPAG, aí vai dar A ou B. Aí eu, deixa eu dar uma olhada aqui no RGF. Se for o caso, eu faço também no mesmo dia a revisão. Então, isso aí é como se fosse dois em um. Eu faço a sua CAPAG para ver se é A ou B, e depois faço a sua revisão, caso haja essa necessidade, né? Caso o seu RGF e REL me indique que você vai perder a CAPAG. É, porque a questão era essa. Se a gente está com a nota X hoje e está com a operação rodando e... É revista e a gente perde a CAPAG? Não, para quem se tem... Se for para baixo, né? É, para quem já publicou... Não, se você já publicou o seu RGF REL... Não teve revisão então... Você já teria caído antes. Sim. Então... Ok. Agora, cuidado, porque dia 30 tem outra, tá? Então, aí você pode cair. É, aí sim, aí vai ser uma nova capacidade de pagamento. E aí a gente perde a garantia. A possibilidade, isso. Boa tarde, meu nome é Fabrício, do Ceará. Paulo, gestão fiscal eficiente, ela passa pela questão intertemporal. Lá no estado do Ceará, a gente tem uns 15 anos, mais ou menos, que a gente tem uma gestão fiscal que está dando certo, a gente tem números bons, que a gente tem alguns requisitos, que é, se um ano você gasta muito, economiza, no outro você gasta um pouquinho mais. Quando você fala que se eu tenho um C em liquidez ou em poupança corrente, se eu tenho um C, eu vou ter C na nota geral, correto? Correto. O índice de poupança corrente, se você gasta mais do que 95%, sua despesa corrente é maior, você vai ter C. Então, se um Estado que tem liquidez, baixo endividamento, economizou e vai gastar um pouquinho a mais em outro ano, ele vai ter sua nota reduzida para C, se ele passar dos 95%. Na verdade, é só uma constatação, não é nenhuma pergunta. O objetivo do setor público é prestar serviço para a sociedade. Se eu tiver despesa corrente abaixo de receita corrente em 95% durante a eternidade, eu não sei o que é esse dinheiro, vai para onde? Uma hora eu vou ter que gastar. Então, assim, é só uma sugestão, porque a gente... tem economizado em alguns anos, a gente tem uma emenda constitucional também que limita a despesa corrente primária, e provavelmente em algum ano a gente vai passar desses 95% em relação ao índice de poupança corrente. Aí a gente vai ter nossa nota rebaixada, um prejuízo político, um prejuízo de imagem, um prejuízo de não poder contratar novas operações. Assim, eu acho que é um indicador que precisa talvez ser repensado. Só esperar um pouquinho para o pessoal saber também que você está complementando. Só complementando a indagação, a constatação do Fabrício, é o seguinte: o Estado não foi feito para gerar poupança. Não é o objetivo do Estado gerar poupança. O objetivo do Estado é fazer investimento para a sociedade, né? Então, realmente, essa preocupação do Fabrício, ela tem muita procedência. E nós, lá no Ceará, nos preocupamos bastante. Não, assim, eu concordo com o que você está falando, Fabrício e Marcos também. Mas, assim, primeiro ponto, no caso, a gente não quer que vocês gerem poupança. São 5% de diferença.
Não é muita coisa. E como você falou, ah, o caráter intertemporal, a gente analisa 3 anos. Se porventura você desenquadrar 1 ano, beleza, você perdeu. Mas se você ajustar suas contas, você volta no outro ano. Até porque o peso do ano mais recente, ele tem um peso maior. Então você pode voltar. Em relação ao investimento, no indicador de poupança corrente ele não entra. Então você pode gastar com seu investimento, porque a gente analisa que é despesa corrente e receita corrente. Então, para o indicador de poupança corrente, ele não entra. Paulo, e lá no Ceará tem uma característica muito interessante, porque o presidente do sindicato dos fazendários, ele é um contador, é funcionário nosso, então é uma pessoa que conhece muito bem, profundamente, a contabilidade do Estado. Né? E aí, se a gente gera disponibilidade de caixa, tá? Ele vai divulgando isso nos outros sindicatos, e aí vem a pressão por aumento salarial, tá? Sempre o pessoal contestando os índices que o Ceará acerta com as demais categorias. Né? Tem isso também, esse aspecto político. Né? Não, enfim, quem sou eu do governo federal para lhe dizer que não? Mas, de todo modo, enfim, a metodologia é essa, assim, eu não posso meio que mudar, até porque, assim, pior do que você apresentar que tem caixa e sofrer pressão política, para a União é eu te dar uma garantia e você não ter caixa. Então, é melhor brigar com o sindicato lá do que brigar comigo aqui. Então, gente, alguma mais pergunta? A gente pode seguir? Então, assim, muito obrigado, assim, é uma satisfação estar aqui com vocês. Eu acho que, além desses encontros que a gente tem com vocês, assim, que é bom, porque a gente consegue estreitar um pouco mais os laços, que muitas vezes chega muito e-mail para a gente, muito questionamento, é muito interessante. Eu estava em Manaus agora, recentemente, a gente vê que, de fato, a metodologia, por ser nova, gera muitas dúvidas, mas fico feliz de poder estar aqui tirando dúvidas com vocês, falar um pouco da CAPAG, e é isso, muito obrigado. Boa tarde a todo mundo. Já me apresentei mais cedo, mas para quem não estava, meu nome é Pietro. Sou gerente de sistemas da Corém. Atualmente estou substituindo a Sara como coordenadora da COPAF. Vou apresentar aqui para vocês uma apresentação bem curta das evoluções do sistema. As maldades o pessoal já contou. Aqui agora é só a parte boa, o que foi automatizado, aquilo que vai facilitar a vida de vocês. Tá? Esse primeiro slidezinho é o único slide que eu vou mostrar para vocês. É o que a gente espera fazer de evoluções de TI para os próximos 3 anos no PAF. E depois eu vou abrir aqui os sisteminhas que a gente está utilizando para vocês terem uma visão um pouquinho melhor, ficar mais concreto das evoluções que eu vou estar comentando, tá ok? Bem, gente,
Então, vamos lá. O primeiro ano se refere a esse ano, desculpa, 2018, que a gente está com 4 mudanças. A primeira vai ser a utilização de formulários. Eu vou abrir formulários para vocês verem como é que funciona para envio de informações qualitativas, tá? Não, algumas informações são quantitativas, mas pouco. A maioria das quantitativas vai ser por meio do SICONF. Então, não vai haver necessidade de ter duplicação. Ali são informações que não estão abrangidas pelo SICONF. A gente vai ver exemplos mais adiante. A segunda foi uma que a gente já utilizou, que é o uso do Excel padronizado. A gente vai enviar o Excel para vocês, só que todo travado, que nem foi feito no ano passado. E vocês vão trabalhar nos dados da revisão apenas nas abas do plano de contas, aquelas abas que têm as rubricas fiscais. Não vou mexer nas abas dos anexos de metas, que verificam as metas, porque a ideia é que fique claro para uma pessoa que, ao ver o programa de vocês, entenda exatamente de onde foi tirado o número da meta. Então, você não pode fazer um ajuste na meta grosseiro. Você vai ajustar nas rubricas fiscais, você vai ter uma equação que vai chegar na meta e a meta vai estar sempre representando aquilo que foi colocado nas rubricas fiscais. É um processo ficar um pouco mais transparente. O terceiro vai ser assinatura eletrônica do TET e do PAF no SEI. Essa é uma inovação bem diferente. A gente não está acostumado. Hoje em dia, a gente faz assinatura por física, ou encaminhando por correio, ou vem aqui fisicamente assinar o governador, e não vai mais haver necessidade dessa transação. Então, como vai funcionar isso, eu vou mostrar mais adiante. A gente vai usar o SEI, que é o Sistema Oficial de Documentação do Governo Federal. É bem simples, não tem ninguém de complicações não, a gente vai ver. E, por último, a avaliação desse ano a gente vai fazer no SICONF PAF, tá? Ou seja, vai ser feita no SICONF. Isso não afeta para vocês, a avaliação é um processo nosso, nós fazemos os ajustes nos dados, verificamos como é que foi o cumprimento das metas, mas eu gostaria já de mostrar a cara para vocês do SICONF PAF, porque se refere a uma evolução que vai ser feita no próximo ano, tá ok? Vocês vão usar o SICONF PAF para a revisão, tá? Aí, quando eu abrir com o SICONF PAF, eu vou mostrar exatamente como que vocês vão fazer. Mas vai estar dispensando o envio dos Excels. Esses Excels que a gente manda e vocês devolvem não vai precisar mais ser feito. Vai ser tudo feito em uma plataforma interativa por meio do SICONF. Por último, a assinatura eletrônica vai ser feita no SICONF. Já no ano que vem vai ser feito no SEI, para ser um sistema de relacionamento federativo. Tá? Esse foi o objetivo do SICONF quando ele foi criado em sua concepção. E a ideia é reforçar o uso do SICONF, ele ser a principal plataforma de comunicação entre vocês e a gente. Não só para informações contábeis, mas também para as informações referentes ao PAF. Tá? Um exemplo disso, que foi mencionado mais cedo, é o uso da matriz no lugar dos balancetes para aqueles que têm que calcular a receita líquida real. Então, a gente dispensa uma atividade penosa de fazer o balancete enviar mensalmente para a gente, ofício, etc., para o envio da matriz, que já é uma exigência legal. Então, a gente tem aí um ganho de processo, porque não é necessário mais os estados fazerem essa atividade. Tá? Por último, em 2019, aqui eu estou... 2020, aqui está um ano... N-1, sem querer, tá? Que é 18, 19, 20. Para 2020, a ideia é exigir menos informações... Não é menos informações, né? É mais informações específicas, mas só de alguns contratos no CDP. Tá? Como a gente tem uma base de dados da dívida garantida, como a gente é provedor de garantia a vocês, a gente tem contato com as instituições financeiras que nos fornecem dados, a gente já tem em uma outra área do Tesouro, na dívida pública, um sistema que gerencia todos esses contratos. E hoje, atualmente, por meio do CDP, vocês informam isso para a gente. Vocês estão informando para a gente um dado que a gente já tem. Tá? E um dado que a gente já tem que é melhor do que o de vocês, porque a periodicidade dele é maior, ele é mais detalhado, a gente atualiza mensalmente, então não há necessidade desse envio, mas a gente está integrando os sistemas aí internamente, a gente espera que em 2-3 anos, volta de 2020, a gente consiga fazer essa integração e dispensá-los do envio de informações de dívida garantida. A mesma vale também para a dívida da União, a dívida refinanciada, que vocês têm com a gente, né? A dívida refinanciada, a gente tem uma área do Tesouro, a COAF, que gerencia ela, tem todos os dados atualizados diariamente, tem contato com o Banco do Brasil, e vocês também publicam no CDP, também declaram isso para a gente. É mais uma declaração que, se a gente integrar os sistemas, não fazem mais sentido, porque se a gente tem um dado em outra área, basta fazer uma integração que a gente dispensa do envio. Tá?
Então, e o último ponto é aprimorar um pouco. O que você vai declarar no CDP? Só a dívida sem garantia. E as outras dívidas não financeiras, né? Relacionado a precatórios, fornecedores, etc. Nessa dívida, a gente vai querer dar um aumento no grau de detalhamento dela e, por compensação, a gente vai cortar os quadros de dívida que a gente pede para vocês. 1.17, enfim, todos aqueles quadros de dívida que a gente pede. Tá? Então, mas esse é um projeto mais para o futuro, para 2020. Tá? Então, agora vamos entrar nas evoluções que a gente tem desse ano, concretamente. Só um instantinho. Aqui, ó, na ponta, arrasta aqui para a direita e joga. Foi. Tá ok. Só explicar antes o geral. Para ir para os questionários que a gente vai pedir, com informações qualitativas, tá? E poucas quantitativas, a gente está usando uma ferramenta da Microsoft, que é o Forms, tá? Vocês não precisam ter conta na Microsoft para utilizar, você tem que ter conta para você criar os formulários. A gente vai disponibilizar um link para um e-mail dos estados, vocês vão entrar e vão preencher os formulários. É muito simples, é bem intuitivo. Pode escolher algum formulário, ô Gabi. Esse é um formulário de governança. Isso, dá um ok só. Aqui um exemplo, você selecionar o F, nome do responsável, cargo. Isso aqui são informações cadastrais gerais. Coloca algum só para fazer algum exemplo. Clica na UF. Só um instante. Tá. Estou vendo visualizar, fica lá em cima visualizar, né? Mas não está aparecendo aqui. Aí vai, beleza, ótimo, vai lá. Beleza. O Estado possui órgão responsável pela gestão centralizada da participação acionária de suas estatais? Você vai marcar sim? Se sim, vai abrir mais perguntas e, enfim... E vocês podem ver que, bota assim aqui, Gabi, você vê que o tom da pergunta aqui é qualitativa. Qual o nome do órgão? Quem é o gestor? Informa a situação do planejamento? Enfim, tem várias perguntas, a ideia aqui não é entrar em todas elas, mas a ideia é mostrar qual é o teor das perguntas. São perguntas mais qualitativas, para a gente construir uma base nossa, que a gente consiga... posteriormente, tanto usar para fazer a avaliação, os ajustes dos dados, tanto como fazer uma publicação no boletim de finanças, tá? Que foi o que o Léo mencionou na primeira palestra de manhã. Então, quem não informar os questionários, vai ser informado a imprensa que não informou, porque vai estar publicado no boletim. Tá? A ideia é essa, ter a noção de vários assuntos, como, por exemplo, de estatais. Quantas estatais os estados têm... que tipos de controles são feitos com essas estatais. Esse é o exemplo de governança, tá? Mas tem outros de fonte de recurso, direitos creditórios, agora a gente está com 4 formulários. Mas essa é a ferramenta, tá? O meu objetivo aqui é passar a ferramenta para vocês, entrar nas perguntas, é bem simples, é simplesmente responder todas elas e dar ok. Você não pode salvar, uma vez que você entrou, você termina esse formulário por inteiro, tá? Não, você não pode salvar e deixar para depois, então abriu, faz até o final. E apenas essa ferramenta. A gente vai enviar o link depois para vocês com esses formulários para vocês preencherem. Bem simples. O próximo processo que eu queria mostrar é do SEI, tá? Que é o gestor oficial de processos do governo federal. Sobe um pouquinho só, Gabi, por favor. Essa aqui é o meu login no SEI. Não vai ser exatamente assim que vocês vão ver, mas é uma aproximação. A gente vai pedir para vocês informações de quem vai fazer a assinatura eletrônica. No caso de vocês, ela é feita no nome do governador. E informações gerais, como RG, nome, e-mail, enfim, para cadastrar e criar uma conta externa aqui. Quando a gente criar a conta externa, vai dar um link para vocês, vocês vão acessar esse link e vai cair numa tela semelhante a essa aqui. Você vai ter um processo só encaminhado a vocês, tá ok? Que vai ser o processo do PAF.
Aí você vai clicar nele, clica aqui, Gabi. E nele vai ter todos os documentos relacionados ao PAF. Tá? No caso aqui, na revisão, vai estar o TET, vai estar o programa de trabalho, vai ter algum anexo, se for pertinente, tá? Pode ter anexos aqui. E no final, vai ter aqui uma notinha que vai ser o que vai oficializar o acordo. Para assinar, aqui eu deixei em branco, criei uma nota em branco só para vocês terem noção como é que é o processo. A nota vai estar aqui, o nome de quem vai assinar, todo o texto dela. E a assinatura vai ser na canetinha ali em cima. Tá? Esse documento vai estar testando a validade dos outros anexos que estão aqui. Só um comentário, esse processo não tem nada a ver com o PAF, tá? É um processo pessoal meu que eu abri aqui, só de RH, que não é sigiloso, não é nada. É uma pergunta ali. O microfone, por favor. Precisa de um certificado digital. Maíris de Goiás. Nós temos o SEI lá, no estado. Aí, como que vai ser? Nós vamos receber o processo de vocês lá dentro do SEI, ou vocês vão mandar um link para a gente acessar por aí? Por questão de padronização, a gente quer criar todos os usuários como usuários externos. Tá? Aí fica mais fácil que a gente gere um link para todo mundo externo, controlar todo mundo no PAF dessa forma, nesse ano apenas. Ano que vem, a gente quer incorporar no SICONF, então vai ser feito exatamente como se assina uma declaração no SICONF. Oi, posso estar enganado, mas seria mais uma validação de um chefe de governo que a gente teria que fazer em sistema, além do SADPEM? Tem uma ideia de unificar a SIG, SADPEM, para que, quando seja validado um gestor, isso seja em todos os sistemas? Uma sugestão. Sim, entendi. Olha, as iniciativas são dispersas. Eu não conheço uma iniciativa única que esteja querendo unificar todos esses sistemas. Eu sei que com a matriz, a contabilidade, a SECONF, que é a gestora da matriz de saúde contábeis, ela tem intenções, junto com a saúde e com a educação, de ser o sistema, a matriz, prover os dados de limite de atendimento ao mínimo, gasto mínimo de saúde e educação, dispensando o CIOPS. Mas, assim, é a iniciativa deles, eu não sei como é que está o andamento, se vai de fato funcionar, porque a matriz, a princípio, já tem dados suficientes para você fazer isso. Eu acredito, espero que sim, porque vai ser um ganho. Eu entendo que aqui seja um sistema a mais, mas nesse caso, é muito simples, que é basta entrar num link e assinar, para dispensar assinatura manual, que é bem mais difícil de conseguir, porque às vezes envolve até viagens. Vem um chefe de estados que vem para o Brasília, gasta o dinheiro de uma passagem, para encontrar com a gente, marca uma reunião para fazer a assinatura de um documento que ele agora poderia fazer no estado dele com mais tranquilidade. Então, não é uma nova, um novo processo. A gente está automatizando um processo antigo. Aqui na dele, né? Que necessariamente ele tem que estar no gabinete para fazer essa validação, né? Ou ligado em algum lugar. Facilita, sim, não ter que economizar com esse transporte, mas, assim, se puder caminhar para uma convergência nas plataformas, eu acho que... Esse é o nosso objetivo. A Corém, dentro do escopo dela, ela persegue esse objetivo, tanto que a gente entrou junto do SICONF, que já é um sistema existente, então vai colocar o PAF no SICONF e já é uma evolução. E estamos eliminando como balancete, usando a matriz, eliminando aquilo que é possível, e vislumbramos usar o CDP como nossa fonte de dívida, e inclusive pré-preencher o CDP para vocês, para informações de garantida e da dívida refinanciada. Então, isso são já evoluções que estamos reduzindo o escopo de trabalho que vocês têm com a gente. Mas, infelizmente, fora do nosso escopo, a gente não é capaz de fazer evoluções. O sistema que você mencionou não são de gestão da Corém. Então, infelizmente, eu não respondo por ele. Tá. Quanto ao formulário anterior, mas no que disse, eu tenho uma dúvida. Isso vai ser disponibilizado com qual antecedência? Porque a data de entrega é 31/10, né? A gente vai entregar
Semana que vem já entrega o link que o Léo solicitou para entrega agora. Se não me engano, ficou dia 20 de junho, 30 de junho? 30 de junho, ficou final de junho, 30 de junho. 30 de junho. Isso, 30 de Obrigado. Junho, o primeiro formulário. Tá? Esse a gente vai entregar semana que vem. Vai ser uma simplificação desses. Esses aqui estão mais complexos, porque eles seriam usados na avaliação. Já fazer um simplificado só para o boletim, para agora. Tá? Tá. É que eu acho que na apresentação do Léo, não ficou, a gente acabou passando rápido e não explicou detalhadamente, mas lá tinha três categorias de informações que a gente vai solicitar. Uma é para o PAF, outras são informações que a gente vai precisar para o boletim. Então, tem formulário aqui que a gente vai mandar até 30 de maio, né? Acho que é 30 de maio. E aí, 30 de junho, vocês... tem que responder, e daí tem outra rodada que a gente vai mandar em julho e que vocês terão até outubro para responder. Então, são duas etapas de formulário, uma mais simplificada agora, que de maio a junho. Isso, isso. Fora a rigidez, que também é 30 de maio, que vocês vão receber. Tem um aí com você? Aí. A verificação é para 20 de julho. Ou você está falando daquela planilha de rigidez? A planilha de rigidez é até 30 de junho. Então, assim, para 30 de junho, temos duas entregas. Esses formulários aqui, nesse estilo que o Pietro passou, mas o conteúdo vai ser outro, que é o que o pessoal do Paulo está organizando, que tem que mandar até 30 de junho. E aquela planilha lá que vai fazer um estudo, que o objetivo é a gente ter dados para fazer estudo sobre a rigidez das despesas, que também é para o dia 30 de junho. Aí, depois, em julho, vocês receberão outro link para preencherem formulários para 30 de outubro. Tá? Esse aqui está funcionando, tá? Mais alguma pergunta relacionada ao SEI ou formulário? Eu posso avançar para a parte do SICONF? Mais uma ali. É Roque, Goiás. Eu acabei de passar por um cadastro, não sei, Ministério da Fazenda, como usuário externo. E lá eu fiz um pré-cadastro e fui no Ministério da Fazenda e entreguei o documento que solicita lá no pré-cadastro para poder acessar e a gente ver os processos do Estado via SEI Federal, né? Como é que... Eu não estou conseguindo entender como é que faria para o governador, porque eu sou usuário externo, mas eu sou só para consulta. Como é que faria para o governador... Teria que ter todo esse processo de pegar documento dele, mandar para vocês, para poder ele passar a assinar dentro do SEI? Sim, é um bloco de informações cadastrais. Não é grande documento, não. Agora não tenho todos de cabeça, mas RG, nome, um e-mail... Lá, se não me engano, tem um telefone, mas são coisas bem simples de conseguir e de enviar. Mas não é igual o seu perfil de consulta, é um perfil a mais, é um perfil que permite a assinatura de um documento específico. Tá? Sobre o SEI também, sou de Rondônia. A gente utiliza já o mesmo sistema lá. Existe a possibilidade de integrar o SEI do Estado com o de vocês? Foi a pergunta que fizeram até antes. Aí a nossa ideia é manter um padrão. Só vai ser usado esse ano o SEI. Tá? Então, a gente quer fazer todo mundo com externo, porque assim fica mais fácil padronizar todos os estados de poder da mesma forma. Mas, olha, assim, eu não vou dar um veredito final sobre esse assunto. Tá? Eu vou verificar internamente se, dado que você já usa o SEI, se há alguma facilidade para ser feita, e depois de uma resposta final. Mas, a princípio, a resposta que eu diria direto seria não. Mas depois a gente confirma ela, tá ok? Em relação a esses formulários que você mostrou, a gente lá trabalha, são dados de outras áreas.
A gente teria, e você disse que não tem condições de salvar, a gente teria que ter acesso a essas perguntas para a gente pedir para outra área, para depois preencher de uma vez só. Quando a gente mandar o link, você não é obrigado a preencher na hora que você abrir, não. Porque eu, desculpa se não fui claro, mas o que eu quis dizer, se você começar a preencher, você não consegue salvar até onde você preencheu. Então, ou você perde tudo que você fez antes, ou você, enfim, termina logo para não ter que refazer, tá? Mas a gente vai mandar o link, você pode ver as perguntas e ver, se as perguntas são das áreas tal, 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 encaminhar um e-mail, ou, enfim, ligar e pegar a resposta e depois preencher, tá? Gente, vamos prosseguir para o SICONF, então. Bem, o SICONF vocês conhecem bem, o Sistema Contábil Fiscal do Setor Público Brasileiro, e a novidade que nós temos agora é que vai ser dado, isso no ano que vem a vocês, o que eu vou mostrar aqui agora é só a parte do Tesouro, já está implementada, um perfil de acesso ao PAF dentro do SICONF. Tá? Como é que funciona isso? O Gabi, você pode apertar aqui para mim só um instantinho? Clica aqui na setinha aqui, ó. Exatamente. A gente vê que tem aqui Programa de Ajuste Fiscal, PAF. Então, a gente já está com o PAF dentro do SICONF. Tá? Pode clicar em PAF, por favor. Eu não vou passar por todas as funcionalidades que a gente utiliza, porque vai ficar muito penoso, mas, em ideia geral aqui, a gente cria como se fosse demonstrativos específicos a partir do SICONF. A gente pode pegar uma rubrica do SICONF, pode ser da DCA, do REL ou do RGF, tá? E criar um demonstrativo com aquela rubrica. Como se fosse um Excel vinculando o que está naquela rubrica a esse demonstrativo. Com base nisso, a gente cria o que a gente chama de um plano de contas, tá? Que todas as rubricas são utilizadas no PAF, que vai ter informações do SICONF. Tá? Vou ter que botar minha senha, porque eu fiquei um tempo sem utilizar, eu loguei ali, só um instantinho. Pronto. Clica aqui, PAF, clica aqui na gerir plano de contas do PAF. Só uma visão geral para vocês. Seleciona 17. Anexo. Despesas. Arraste um pouquinho para baixo. Aí. Só para vocês terem uma ideia bem geral, tá? A gente não quer nadar profundamente, não. A gente criou rubricas. Clica aqui para mim, Gabi. Despesa corrente, despesa de capital e umas rubricas que não estão associadas a essas. Pessoal, juros, outras despesas, enfim. A gente está criando aqui um demonstrativo, tá? Esse demonstrativo, abre mais um pouquinho. Vai abrindo aqui pessoal inteiro. Tudo que vai abrindo, você vai abrindo de pessoal. Só para... Clica aqui na seta disso. Aplicações. Ativo, vencimentos, ótimo. Então, você vai chegar em despesa empenhada e nos restos a pagar dessa rubrica. Tá? Isso vale para todas as outras, obrigações patronais, benefícios previdenciários, inativos. Se eu for abrindo aqui, sempre vai chegar no último nível, no verdinho, ou na despesa empenhada e nos restos a pagar. Tá? Restos a pagar aqui a gente tem inscrição, no ano anterior, inscrição nesse ano, o que que... foi liquidado de não processado, o que foi efetivamente pago, enfim, todas as informações no menor nível de rubrica que nós temos aqui. E de onde que a gente tira essas informações? A gente tira do SICONF. Na maioria delas, 95%, vem da DCA. O resto vem do REL ou do RGF. Então, quando você fazer uma declaração no SICONF,
estado que você declarou vai automaticamente preencher essa declaração. E já vai ser o documento que a gente vai avaliar no PAF. Tá? Então, agora eu vou mostrar para vocês como que é a tela da avaliação. Vai aqui. Lembro que isso aqui, vocês não vão ter o acesso a fazer plano de contas. Gerir o plano de contas são atividades nossas. O trabalho de vocês é só publicar no SICONF, hoje em dia, e no ano que vem vai ser ajustar as projeções na revisão. Tá? A base de vocês vão dizer quanto vocês vão desempenhar em certas despesas, se vai se mandar um Excel, vocês vão chegar e verificar aqui no SICONF se está ok e fazer ajuste. Então, a gente vai elaborar a avaliação. Não consultar aqui. Não está nem todo. Pode abrir qualquer estado, tanto faz. Ok, esse aqui é uma avaliação da Bahia. Para a gente poder criá-la, só foi possível porque já tem publicado no SICONF, tanto o REL quanto o RGF, quanto a DCA, senão a gente não consegue, porque a gente pega os dados de lá. Então, isso passa a ser uma exigência. Para começar a fazer a avaliação, a gente precisa ter os dados publicados no SICONF desses três demonstrativos. Uma vez tendo, aquela estrutura que eu mostrei para vocês de despesa está refletida aqui, só que agora com números. Né? Você tem o valor projetado, o valor realizado, que a gente puxou da DCA, ajuste e uma diferença. Tá? Gabi, abre a despesa corrente até pessoal de novo, só para eu mostrar aqui como que vai funcionar na revisão do ano que vem, como é que é o nosso objetivo. Ativo. Ótimo. A gente tem aqui uma despesa empenhada, tá? De vencimentos, vantagens e outras despesas do ativo do pessoal, que foi projetado de 13 bi e pegou 12 bi do realizado da DCA. Aí, como é que funciona? Dado isso, a gente pode fazer um ajuste nesse dado, que a gente clica aqui nesse xizinho vermelho. O projetado, a gente fez, nessa primeira versão, a gente fez uma carga no sistema do Excel que a gente encaminhou a vocês, tá? Mas futuramente não será feito assim. Eu vou explicar isso mais adiante. Só mostrar esse fluxo. E aqui você pode dizer qual o valor do ajuste. Um ajuste de mais um milhão, menos um milhão, menos 50 milhões, justificar. E vai sair aqui o ajuste e vai ajustar a base. Tá? Isso é, bem, parece simples, parece que, mas isso tem uma mudança muito grande na estrutura da avaliação do PAF, que a Luísa vai mostrar depois mais adiante. Tá? Os relatórios vão vir daí, vai ser tudo, quase tudo automatizado. Tá? Vai ter um relatório só com os ajustes feitos, isso vai ser publicado. Então, sim, vai ser possível comparar os ajustes dos estados, porque foram feitos em cima das mesmas rubricas e no mesmo formato. Tá? O que hoje em dia é mais qualitativo, digamos, você vai pegar duas avaliações do PAF e ler, são documentos extensos, com informações grandes, mas não, digamos assim, não tem uma estrutura comum entre os estados. Aí a gente vai criar uma estrutura comum, que vai vir daí, todos os ajustes vão estar catalogados e vai sair certinho. Agora, como que isso vai funcionar na revisão, tá? Para vocês a partir do ano que vem, não a partir desse ano. Pode fechar aqui, Gabi? Cancelar, aqui. Vocês vão ter uma tela muito semelhante a essa aqui, só que você não vai ter o realizado. Tá? A nossa área interna de projeções vai fazer as projeções iniciais e vai preencher esse projetado para vocês. Tá? Eles vão usar uma metodologia padronizada para os estados e pública. Vocês vão, inclusive, ter acesso à metodologia por dentro do SICONF. Então, vocês vão conseguir entender. Se o Tesouro chegou num número de receita corrente 20 bi, como é que ele chegou em 20 bi? Você vai entender. Ó, ele pegou os três anos anteriores, jogou IPCA, mais um delta em cima do PIB, vai estar tudo catalogado bonitinho, vocês vão entender por que chegou naquele número. Dado que chegou nesse número, você pode questionar. Olha, não acho que vai ser isso, eu acho que vai ser mais ou menos. E você vai poder ajustar. Da mesma forma que você faz aqui. Você pode clicar no botão e ajustar. Vamos supor um exemplo de receita. Você clica e fala, não vai ser isso. Vai ser mais. Mas por que vai ser mais? Você fala, porque a gente vai estar passando uma lei que vai estar aumentando a alíquota de um certo tributo. Então, a gente já sabe que vai ser mais do que a gente espera. Ou vai ser mais por quê? Ah, porque vamos fazer uma privatização, é uma receita de capital, por exemplo, vai aumentar esse valor. Enfim, a ideia é ficar bem transparente como que aquela projeção foi feita. A gente vai dar de baseline, que é a projeção básica, com os parâmetros bem definidos, e vocês vão ajustar a projeção justificando o porquê do ajuste. Tá?
Essa aqui vai ser a ideia que vai funcionar no ano que vem. Vocês vão ter acesso ao SICONF, vocês vão receber os valores projetados e o trabalho de vocês vai ser realizar os ajustes nos dados projetados. A gente vai receber esses dados ajustados, vai ajustá-los também, discordando ou não concordando com alguns ajustes, e no final a gente vai ter exatamente o que, que vai ser as metas, os compromissos e tudo, já vimos daí. Okay? Esse que é o objetivo do avanço no futuro. Está claro para todo mundo ou está muito... Não. Sim, depois a gente vai publicar relatórios disso aqui. Tá? O acesso público, ele perguntou que estava sem microfone. A ideia é, não nesse momento, esse aqui é a tela interna do usuário. O que, que vai ser de acesso público é os ajustes que foram feitos. Ó, o Tesouro fez esse modelo de... Dado esse modelo de projeção, chegou nesses números. O estado X ajustou essas variáveis e esses são os motivos. Isso vai ser público. A gente vai criar um perfil específico do PAF para o estado. Tá? Aí vocês vão definir quem vão ser as pessoas que vão ter acesso. Vai existir um perfil específico. Paulo, ali atrás. Oi. Outra questão sobre o tempo, né? Quando que isso vai ser disponibilizado para os estados gerarem o relatório de avaliação? Ah, certo, entendi. O relatório de avaliação a gente não está previsto disponibilizar ainda. Não vai ser disponibilizado, e como que os estados vão trabalhar para confeccionar esse... Assume o número do SICONF, o número que vocês vão encaminhar para a DCA, sendo o número preliminar, e vocês fazem análise em cima do número do SICONF. E monta o relatório com base nesses números. Em linhas, tá bom. Tá claro? Beleza. Claro. Mais alguma pergunta? Sobre o perfil, vai ser como se fosse no estilo do SADPEM, um operador de ente que pode editar, mas somente pode ser tramitado pelo quem tiver o certificado digital, no caso do governador? Ou é nesse estilo que vocês estão pensando em ser feito? Ou vai ter um único estilo de usuário para poder fazer esse tipo de ajuste, etc., e fazer, acho que, o envio, né, para vocês? São duas coisas. Um é o usuário que vai mexer, fazer os ajustes no sistema de fato. Esse vai ser criado um perfil novo para o PAF, que vocês vão escolher quantas pessoas e quem serão dos seus respectivos estados. Uma outra coisa é, por estar no SICONF, e hoje em dia o chefe do Poder Executivo já assina o SICONF, a assinatura digital vai ser usada o mesmo perfil que o chefe do Poder Executivo já tem, não vai ser criado. Então, o único perfil novo que vocês não estão acostumados é esse do PAF. E a única atribuição dele vai ser realizar esses ajustes aqui. A assinatura final vai ser o do governador. Está claro? Já. Bem, era isso que eu queria passar para vocês. Vou ressaltar mais uma vez só para ter certeza que está claro. A revisão do SICONF PAF é só no ano que vem. Esse ano ainda vai ser feito por Excel. A gente está só mostrando como que a gente vai fazer esse ano para vocês terem uma ideia de como será no ano que vem. Para esse ano são só os formulários, que tem um primeiro bloco, vai ser feito para 30 de junho do mês, 30 de junho agora, do mês que vem. Tá? E a assinatura digital no SEI valerá para a revisão desse ano. Tá? Muito obrigado pela atenção de todos. Agora vai ter uma pausa, né, Gabi? Você vai falar direto do programa de trabalho. Tá, então a Gabi agora vai falar do programa de trabalho. Obrigado.
Gente, boa tarde. Hoje, mais cedo, faltou terminar o documento do PAF, que é o programa de trabalho que a gente não teve esse ano, mas agora teremos. Ele é bem curtinho, uma página só. Luísa, você baixa um pouquinho, por favor. Só rolar assim para baixo. Aí, tá bom. Bom, o que temos de novidade é o seguinte. Aqueles quadros da dívida que vocês mandavam uma vez ao ano, agora vai precisar mandar em dois momentos. Eric, qual coisa você me corrige. Mas até dia 25 de fevereiro, o que vocês precisarão enviar para a gente? O quadro 110A e o 121B. Até dia 25 de fevereiro, com a posição do dia 31 de dezembro do ano anterior. Depois, em 31 de julho, já para a revisão, mas, enfim, isso ainda faz parte desse documento, da revisão desse ano, vocês vão precisar mandar um 10A novamente, um 10C, um 17, um 21A e um 21B, com dados fechados até abril do ano e a projeção para o restante do ano e os outros dois exercícios. Vai ficar mais claro daqui a pouquinho que o Eric vai abrir esses quadros e vai mostrar no detalhe cada um. Mas aqui a ideia é só passar a relação dos documentos que vocês terão que nos enviar ao longo do ano. Vai ser preciso também enviar ainda aquele balancete acumulado até dezembro, do exercício anterior, que a gente mencionou hoje de manhã, já que vocês não enviaram mais balancetes mensais em função do PAF, né? Então, a gente precisa desse dado até 25 de fevereiro. E aqui essas notas técnicas já é o que vocês enviavam antes e enviaram também no último programa. RGF consolidado, que vocês também enviaram. Balanço do exercício, balanço geral. Relatório da execução do programa. Então, tudo que está com o nome TET mais o número são documentos que, se o Estado não envia, ele fica inadimplente. O restante são os documentos do programa de trabalho, mas que não estão no TET. Então, o que a gente tem? É um demonstrativo da disponibilidade de caixa e dos restos a pagar, que o Eric também vai apresentar daqui a pouquinho. Um quadro com informações de estatais, aí os prazos são aqueles lá. Aqui, para o demonstrativo da disponibilidade de caixa e dos restos a pagar, tem duas datas, porque a ideia é que vocês mandem primeiro 25 de fevereiro e depois, com a publicação da DCA, se houver alguma alteração, a gente precisa que vocês enviem novamente dia 31 de maio. Quadro das estatais, demonstrativo da despesa com pessoal consolidada por poder e órgão. Isso, todos esses quadros serão mostrados daqui a pouquinho, tanto pela Luísa, pela Lília e pelo Eric. Demonstrativo do RPPS, apuração financeira do Fundo Financeiro Civil e Militar, do Fundo Previdenciário, quadro com informações de pessoal, esse quadro aqui são informações mais qualitativas, né, Luísa, sobre o quadro mesmo de pessoal do Estado, quadro com arrecadação de depósitos judiciais e ou administrativos. A gente não vai ter compromisso nesse PAF agora em relação a depósitos judiciais, mas tem um quadro e uma nota técnica sobre esse tema que a gente vai solicitar para vocês, para que vocês enviem a título da gente ter informação mesmo e poder desenvolver estudos depois. Uma nota técnica também sobre a cessão de direitos creditórios. Um quadro detalhado, que também vai ser apresentado aqui, sobre a arrecadação de ICMS, e uma nota técnica com alguns aspectos específicos também do ICMS. Aqui é uma lista, são 19 documentos, sendo alguns no TET, outros não, e junto com cada documento vai ter uma instruçãozinha de como preencher. Então, vocês receberão essas planilhas e essas notas com instruções detalhadas em cada campo sobre o que colocar. Bom, é isso. Aqui é só falando que algumas informações estão no TET, então, assim, são necessárias para fins de adimplência. E é curtinho, é só isso. Alguma dúvida? Não voltou o antigo PAF. O nome
deu tudo um eco. Falei de novo no microfone. Reclamar no microfone. Pode Resumindo, falar. Voltou ao antigo PAF, porque a ideia do PAF era ficar bem simplificado e mandar os documentos que a gente já publica por exigência da Lei de Responsabilidade Fiscal. Aí ampliou muito mais agora a quantidade de documentos. Não, né? Então, eu até fiz esse documento aqui em cima do programa de trabalho do PAF antigo. E, assim, eram 3 páginas a gente já de documentação. A gente já reduziu bastante a quantidade de documentos que vocês precisam enviar. E a ideia do que a gente está pedindo agora é porque, justamente porque a gente mudou a metodologia do PAF, tem informação que a gente não conhece do Estado. Então, assim, isso não é algo fixo, isso pode mudar ao longo do tempo, mas são informações que a gente precisa conhecer do Estado. E já reduziu bastante em relação ao PAF anterior. Olha, com a matriz de saldos contábeis, muita coisa vai melhorar. Assim, quando a gente já tiver com esse sistema integrado que o Pietro falou, que a gente vai conseguir extrair tudo da matriz lá direto do SICONF, a ideia, assim, o que a gente espera, pelo menos, é que muitas dessas informações a gente não possa pedir. Mas tem coisa aqui que, só olhando a matriz, a gente não vai conseguir saber. Como, por exemplo, o quadro com informações dos servidores, né, da despesa com o pessoal. A gente não vai ter. Olhando a matriz. A gente precisa que vocês enviem. Então, assim, futuramente, quem sabe, mas a matriz já foi um grande projeto que demorou anos para sair, né? Então, eu acho que aumentá-la não seria tão simples assim. Eu acho que, futuramente, o que a gente tiver certeza que a gente vai pedir sempre, a gente pode até pensar nessa solução. Mas, como a gente não sabe, isso aqui ainda é algo que pode mudar ao longo dos anos, então, não vale a pena investir nisso agora. Mas, assim, vocês vão ver que são quadros muito simples de serem preenchidos. E são notas técnicas simples também, no geral. Né? Tem alguns que a gente sabe que serão um pouquinho complicados. Mas, no geral, são quadros bem tranquilos de serem preenchidos e as instruções estão bem certinhas ali. E qualquer dúvida, qualquer dificuldade também, é só vocês ligarem para a gente. E, pelo que eu entendi, isso daí só vai ser exigido para o ano que vem, né? Porque atualmente não tem programa de trabalho. Isso, então, é isso só na revisão. Isso aqui é a revisão. Aqui a gente está apresentando os documentos para a revisão agora desse ano, que vai ocorrer até 30 de setembro, que vai analisar o exercício de 2018 fechado. E essas datas aqui são para o próximo ano. Isso. Mais alguém? Esses quadros já vão ser apresentados agora. Uhum. Oi. Olá. Gabi, uma pergunta a respeito do 1.21C, que ele embasava o pleito de aumento de limite. Ele certo. Uhum. Foi descontinuado. O 1.21C foi. Está só 1.21A e 1.21B. Tá. E 1.17, que são as condições contratuais. Continua. 1.17? Aham, está aqui, ó. Aqui. Ah, tá. A data é até 31 de julho. A gente vai abrir ele aqui, vai ficar mais claro, mas, assim, a ideia é que vocês mandem o realizado até abril. Então, assim, quando vocês forem mandar próximo ano, 31 de julho, vocês vão mandar o realizado até 31 de abril de 2019, a projeção para o restante do ano e para os dois exercícios seguintes. A gente vai abrir o quadrinho aqui, acho que vai ficar tá, mais claro. Não, entendi. Até abril e a projeção até o final do ano e o seguinte, igual ao orçamento. Exatamente. Tá legal, então, senhor. Obrigado. Mais alguém? Não? Então, gente, agora eu vou passar para a Luísa. Ela vai falar um pouquinho sobre o processo de avaliação. Depois, ela vai apresentar os quadros, ela juntamente com o Daniel da Receita e o Eric da Dívida e do Patrimônio. E aí, depois, a gente vai fazer um intervalinho e o pessoal da SECONF, a Cláudia, que já chegou, vai falar sobre a matriz de saldos contábeis. Tá bom? Obrigada, gente.
Então, boa tarde. Meu nome é Luiz Helena. Eu estou agora na PEN responsável pela gerência da despesa. E se vocês não receberam ainda e-mails meus, devem ter recebido da equipe, que é o Álvaro, tem a Bruna, tem o Gabriel e tem a Ivana. Somos quatro atualmente. E nós, nesses últimos 3 meses, nós estamos trabalhando na construção do histórico para esse novo PAF, para que as projeções possam ser feitas em cima desse histórico. E aí nós estamos encaminhando, estamos fazendo a verificação, principalmente, da despesa com pessoal, que é o item mais difícil para nós, e eu acho que é para vocês também, para a gente conseguir chegar numa apuração mais próxima daquilo que o MDF diz. Então, as dúvidas que nós estamos tendo, a gente está encaminhando aos estados para identificar possíveis... o porquê das diferenças, porque os números que estão sendo apresentados lá, como os números do PAF, são aqueles tirados direto da DCA. Então, muitas vezes, a maioria das vezes, o número que vem preparado lá da DCA como despesa com pessoal não confere com aquele número que está apresentado no RGF, por causa de alguns entendimentos de alguns tribunais, por vários motivos. Então, são essas explicações que a gente tem nesses últimos 2, 3 meses pedido para os estados explicarem, referentes a 2015 e 2016. Para a avaliação de 2017, ainda, nós vamos precisar fazer também esse trabalho. Quando nós formos fazer a avaliação, nós vamos comparar aquilo que foi projetado pelo Estado no programa assinado em 2017 com o que foi efetivamente realizado. O número do efetivamente realizado vai ser buscado lá da DCA. Então, vão vir os números da DCA, e nós vamos comparar com aquilo que foi projetado pelo Estado. Possíveis diferenças, nós vamos encaminhar e-mails para vocês, e aí é que a gente vai pedir um pouco da compreensão de vocês e ajuda, porque nós estamos no processo de aprendizado desse novo programa, essa é a primeira vez que nós vamos estar fazendo a avaliação nesse formato. Então, a gente quer pedir a compreensão de vocês para responderem o mais rápido possível as nossas perguntas, as nossas dúvidas, para poder a gente gerar uma planilhinha de avaliação preliminar, encaminhar para vocês dizerem, beleza, a gente concorda com essa apuração que foi feita. Caso o Estado não concorde, ele vai explicar o porquê e a gente vai trocar uma ideia para poder, juntos, acordarmos qual é o número que efetivamente vai ficar na avaliação e nós, depois, levaremos para a coordenação para poder ser validado isso. Ok? Agora, deixa eu apresentar... Isso aí era a passagem rápida sobre como será a avaliação esse ano de... 2017, a primeira avaliação nesse novo formato do programa. A meta 1, compara-se lá com o RGF, meta 2, de resultado primário, a gente olha receitas e despesas, o que vem lá da DCA, a meta 3 e assim por diante, certo? Tudo baseado nos demonstrativos, ou RGF, ou DCA, ou RREL. E aí, a crítica que nós faremos é, o Estado fez publicou de acordo com o que está no MDF? Se a gente tiver alguma dúvida, a gente consulta também a SECONF. E aí, com base nessas trocas de informação, nós
pretendemos chegar no número o mais correto possível, que se aproxime do que o MDF determina. Aí vamos aqui para... Eu vou mostrar para vocês os quadrinhos da despesa, o Eric vai mostrar depois os do patrimônio, da dívida, e o Daniel vai mostrar os quadrinhos da receita, certo? Então, para a despesa, esse primeiro quadrinho aqui, que é o quadrinho despesa com pessoal, a gente pediu praticamente aquilo que a gente já pediu para 15 e 16, que é a memória de cálculo de vocês. Aí, tudo bem, muitos vão dizer assim, ah, Luiz Helena, eu tenho a memória de cálculo do executivo. Infelizmente, tem um dos outros poderes. Mas você pega o do executivo e soma as linhas do que os outros poderes publicaram, e aí você vai ter o consolidado. Então, é essa a informação que nós estamos pedindo aqui. Quem tiver os demonstrativos, inclusive a memória de cálculo dos outros poderes, nós vamos agradecer muitíssimo que vocês encaminhem aqui para a gente com o detalhamento por poder. Se não tiver, coloca só mesmo as grandes linhas e dizer, olha, que eu não tenho memória de cálculo disso. Ok? O segundo quadrinho, ele é muito simples também, é só para identificar quais são as receitas, quais são as rubricas que financiam as despesas do fundo financeiro e o outro quadrinho é do fundo previdenciário. Esses quadrinhos vão ser encaminhados para vocês, muito provavelmente, na próxima semana, talvez a gente já tenha condições de encaminhar. Vocês vão dando uma olhada, e, à medida que as dúvidas forem surgindo, vocês podem nos contactar e perguntar, porque aí, se a gente não conseguir responder de imediato, se depender de alguma consulta, Seconf, alguma coisa, a gente pede um pouquinho de paciência e depois a gente responde vocês, tá bom? Então, são três esses quadrinhos que são mais imediatos. Aí, vamos aí para o próximo, Gabi, por favor. Vamos lá para o começo. Esse aqui é o último. Esses quadrinhos aqui de pessoal são os quadrinhos que o pessoal que está trabalhando com as projeções nos pediram ajuda para solicitar vocês para que as projeções possam ficar mais consistentes. Eu acredito que, nas secretarias de administração, vocês consigam essas informações, não terão tanta dificuldade assim em conseguir essas informações, né? São informações sobre quantitativo de servidores, total do fundo financeiro, do fundo previdenciário, do fundo complementar, caso, como é o caso de São Paulo, que tem algum fundo complementar, pessoal valor. Aí, identificar aqui, nas despesas, com educação, segurança, saúde, administração, fazendária, judiciária, legislativa e outros. Então, assim, são quadrinhos que a gente pede a cooperação de vocês, junto às secretarias de administração, que controlam essa parte de pessoal, muitas vezes, talvez algumas informações aqui seja com os fundos previdenciários. E aí nós vamos encaminhar isso o mais rápido possível para poder vocês fazerem a distribuição lá das tarefas a quem de direito. Contratações, o quantitativo de servidores que foi contratado em 14, 15, 16, 17, e eu acho que tem o programado lá para o futuro também. Volta aqui, Gabi, por favor. Contratações. Vai para a direita. Um pouquinho para a direita. É só para ver como tem projeção também para os próximos anos. O que, que o Estado pretende contratar nos próximos anos? Vamos para a próxima.
idade média dos servidores, do fundo financeiro, do fundo previdenciário. Então, assim, são informações que vocês vão ter que distribuir para quem possa informar isso aí. Próxima semana a gente encaminha para poder vocês já correrem atrás disso aí. Reajustes, quais são os reajustes que já estão contratados, idade média de concessão de benefícios, previdenciários, as aposentadorias, pensões e, por último, esse quadrinho aqui, a gente está tentando também colocar no formato de formulário, que é para poder ficar mais... A gente manda só o link e alguém lá se responsabiliza por responder. Ok? Olha, eram 20 e tantos quadrinhos no PAF antigo, já foi diminuído para 19. E a gente está com esperança que com a matriz de saldos contábeis, isso caia para menos da metade. Hã? Não, a nossa esperança... Não, mas olha, você tem que nos dar um crédito, porque nós ainda não estamos com 100% dos nossos sistemas rodando 100%. A matriz de saldos contábeis ainda não está funcionando 100%. Então, assim, a gente espera que com essas coisas, quando estiverem funcionando 100%, aí isso aí vai cair menos da metade, talvez nem precise mais encaminhar muita coisa. Tá bom? Vocês têm alguma dúvida? Eu pediria agora que o pessoal da Receita viesse se apresentar aqui. Não, esses quadros não. O que é para avaliação é aquele primeiro quadrinho que eu já estou pedindo para 15 e 16, que é o de pessoal. É aquele para você detalhar quais são as rubricas. Elemento de despesa que entrou no cálculo lá do seu RGF de 2017. Esse eu vou usar para avaliação agora. Esses outros são para projeções futuras. Ok? Mais alguma coisa? Então, Eric. Pessoal, boa tarde. Sou Eric. Já devo ter conversado com a maioria de vocês por e-mail, né? Como o pessoal falou, responsável pela parte de patrimônio, sobretudo dívida, estatais e caixa. Vou dividir aqui mais ou menos a minha parte aqui em três. A questão do processo de avaliação. Tem a avaliação desse ano, que é referente ao PAF 17. E tem a avaliação do PAF 18, que vai ser no ano que vem. Okay? E tem a revisão agora, em setembro. Né? Então, eu vou começar na ordem cronológica. Primeiro, a avaliação do PAF 17, que está acontecendo agora. A gente está na gerência lá, todo vapor, trabalhando nisso. E, em breve, semana que vem, vocês devem começar a receber os nossos e-mails com alguns questionamentos. Em relação à documentação do PAF 17... já foi enviado até dia 25 de fevereiro, né? Vocês enviaram aqueles quadros e tal, então não tem mais documentação a ser enviada, a não ser a resposta dos nossos questionamentos. Relativamente curto, mas é porque a avaliação tem que estar fechada até dia 30 de junho, e a gente tem menos de um mês aí, sendo que a DCA, por exemplo, tem que ser publicada até 31 de maio, então a gente vai ter um tempo bem curto aí para resolver essas questões. Tá? Avançando um pouco, então, a gente iria depois para revisão. Revisão PAF 18, né? Que vai ser até setembro. A princípio, para essa revisão, a gente não vai pedir nada em relação a estatais e nem caixa em relação à documentação. Tá? A gente vai pedir só alguns quadros que vocês já estão acostumados a enviar.
Abril e Ana, né? É, são 5 quadros, na verdade. É o 110A, 110C, 117, 121A e 121B. Tá? É, por que que a gente precisa desses quadros para revisão? Sobretudo para fazer a projeção de dívida. Então, acredito que não vai... Um, você já conhece os quadros, e dois, não vai dar tanto trabalho assim, porque vocês vão precisar dessas informações até fazer a projeção, preencher a planilha da revisão. Né? Então, vão ser algumas informações necessárias mesmo. A gente alterou pouquíssimas coisas desse quadro. Na verdade, vou ser sincero, eu queria inicialmente até tirar esses números, um 10A, um 10C, eu detestava esses números, mas eu percebi que a maior parte das pessoas já estão acostumadas, né, já falam um 10A, um 21, 17, então... É, vamos deixar para abolir quando a matriz estiver redondinha, estiver tudo certo, aí a gente começa a abolir esses quadros de uma vez por todas. Mas, por enquanto, enquanto não for possível, a gente obter essas informações de outra forma, né? Vamos manter o número que todo mundo está acostumado. Né? Então... Ah, tá. Para cá. Tá. Ah, tá. Beleza. É como o Léo falou, né? Iniciando vida de youtuber, né? É difícil. Mas, beleza, vamos lá. O quadro 110A, ele é o demonstrativo de saldo e serviço da dívida. Para a revisão, a gente vai pedir até o primeiro quadrimestre com realizado e o resto projetado. Olha lá, 30 de abril e depois projetado até o final do ano. Vamos lá para 110C. Ah, tá, e o 110A, ele é anual agora, antes era mensal, né? Tinha abertura por mês, agora é anual, simplificar. Né? O DC é a questão dos precatórios. O que a gente acrescentou nesse quadro foi só aquela coluna ali, precatórios incorporados, mas também é o quadro que vocês já conhecem. Esse aí é o estoque. A coluna B ali é estoque, né? Depois pagamento no ano, depois precatórios incorporados. Tem mais alguma coisa ali, Ana? Só, né? Tá. 1.17 agora. Esse é o quadro realmente mais complexo, né, porque ele tem mais informação. A mudança que a gente fez aí foi colocar com garantia e sem garantia da União. O resto permanece praticamente igual. E 1.21A. Demonstrativo das liberações de operações de crédito contratadas e a contratar. Então, essa aí é aquela previsão, né, bem simples também, acho que não vai ter muita dificuldade. Dividida, né? A contratar e aqui embaixo em execução. Agora, 121B. Esse aqui é o demonstrativo das liberações. E, novamente, a gente dividiu, né, com garantia da União, sem garantia da União, e realizado até abril, depois o projetado até o final do ano. Aí é que ele tem a questão do mês a mês, tá? A liberação. Então, esses são os quadros para revisão, 5 quadros para revisão. Esses quadros a gente vai enviar para você semana que vem, né? E vocês vão ter o prazo até dia 31 de julho para enviar. Preenchido. Agora a gente vai falar do PAF 18, né? Do processo de avaliação do PAF 18, a documentação. A gente vai pedir, em relação à dívida, só 2 quadros, tá? É o 110A e o 121B. No caso, aqui vai ser realizado 18 e a projeção para 19 e 20 no 110A. E no 121B, a gente vai pedir o realizado em 18 mensal. Só isso, realizado. Tá? Ou seja, de 5 quadros passaram para 2 aqui para avaliação 18, tá? Por outro lado, a gente vai começar a pedir algumas informações sobre outros assuntos. O caixa, já pedi um quadro de caixa. Esse quadro de caixa, ele é muito parecido com o anexo 5, né, do RGF, e que ele vai aparecer, ele vai aqui em cima na linha 4, 5, 6 e 7. É igualzinho o RGF, igualzinho. O que muda aqui são as linhas embaixo, a abertura. A gente está pedindo por fonte aqui. É só vocês... fonte e SICONF, tá, gente? Só ir preenchendo aqui e pronto. Que depois a gente vai montar o quadro
do RGF. Na verdade, tem que bater, né? Só clica aqui no outro, Ana. No final vai dar isso aqui, né, que é o quadro da RGF. Ele vai... O quadro que a gente está pedindo, na verdade, é a abertura do anexo 5, por fonte. Quando a matriz estiver redonda, isso não vai ser mais necessário, né? Agora a gente vai passar para as estatais. É um assunto novo, a questão das estatais. Sempre com aquela intenção que o Leonardo falou mais cedo, de dar transparência e também comparabilidade entre os estados. Então, nesse primeiro momento, né, nesse quadro novo, a gente vai pedir questões muito, muito básicas, assim. Mas são coisas novas, eu entendo que talvez vocês tenham que encaminhar essa demanda para próprias estatais ou para algum outro órgão, mas vocês vão ter quase um ano aí, né, para preencher esse quadro. O primeiro quadro das estatais é o seguinte, quadro de participações majoritárias. O raciocínio a gente dividiu assim, empresas em que o Estado tem participação majoritária, empresas que o Estado tem participação minoritária. Tá? Da majoritária, a gente vai pedir mais informações, da minoritária vai ser algo bem simplificado, por causa da relevância. Né? Então, o quadro de participação majoritária, o que a gente vai pedir? CNPJ, o nome da empresa, qual setor... Se o capital aberto ou fechado, se está listado em bolsa, a receita da estatal, lucro ou prejuízo, patrimônio líquido, serviço da dívida, amortizações, serviço da dívida, juros, receita de operação de crédito, despesa com investimento, dividendos pagos ao tesouro, subvenções, passivos assumidos. Qual que é o raciocínio aqui, gente? A questão ali de serviço da dívida para ajudar nas estatísticas de serviço da dívida do governo como um todo. Tá? E tem também uma parte aí de reforço de capital, de injeção de recursos pelo Tesouro Estadual, na empresa. Então, um lado fiscal aí também em relação a essas empresas. Pode ir para a próxima aba. Essa segunda aba aí, ela é em relação à governança dessas empresas. Então, vai ser uma coluna por empresa, vocês vão preencher, né, o nome da, na verdade, ele vai até puxar direto aqui, né, mas é o nome da empresa, natureza da empresa, setor de atuação, ano de criação, lei da criação, ano de abertura de capital. Baixa aí, Ana, mais um pouquinho. Então, é um questionário, quase um formulário. Né? A gente, em relação a essa planilha, a gente pensou em não colocar naquele formulário do Windows, porque... da Microsoft, né, porque vai ficar mais complexo. A gente entendeu que aqui vai ficar mais fácil para preencher. E até para encaminhar para a empresa, se for o caso, que eu imagino que vai ser necessário. Né. Na outra aba, já começa a questão... Aqui está até... Eu vou até consertar aqui. O nome, na verdade, aqui seria participação das estatais em outras empresas. Então, é só colocar assim, o nome da empresa... E essa empresa, ela tem ação, ela tem participação em outras empresas. Qual participação? Ações ordinárias, preferenciais ou total? Só isso. Aqui parece que é muito, né? Mas acredito que... Na verdade, a gente vai bloquear a planilha, então aqui não vai ser tantas. Né? Vocês vão preencher só o que tem. Né? Ah, Banco do Brasil, por exemplo, tem empresa na. Tem participação na Brasil Seguros, tem participação na Previ. Aí vai só preenchendo ali. Depois a lista do CNPJ dela, também vai puxar direto, porque a gente está pedindo a informação lá. Né? Ah, não, desculpa, aqui tem a majoritária, CNPJ da matriz e o CNPJ das que ela tem participação. Tá? E agora vem a participação do Estado, participação minoritária do Estado nas empresas estatais. Tá? Aqui é um quadro bem simplificado, parecido com aquele primeiro, ele vai pedir o setor, o nome, natureza jurídica, se é capital aberto ou fechado, se é listado em bolsa e a participação do Estado, em porcentagem de cotas ali. E acabou, esse é o quadro das estatais. Prazo, né, para avaliação, isso em 2019, do PAF 18, né, que se refere a esses documentos que eu acabei de falar. Até 25 de fevereiro, dívida e caixa. E o quadro da estatal, que é esse último,
vai para 30 de abril do ano que vem. Tá? Então, realmente é quase um ano aí, acho que dá tempo de preencher. Tá bom? Então, agradeço a todos e vamos conversando aí por e-mail, a gente sempre disponível para tirar dúvidas. Ah, e só também apresentar a Ana, que é lá da equipe, vocês também já devem ter conversado com ela. Além da Ana, tem a Débora, que é gerente de projeto, está de férias, não pôde vir. O Fábio e o Rafael. O Rafael estava mais cedo aqui, tá bom? Obrigado, pessoal. Agora é o Daniel, né? O Daniel agora vai apresentar a parte da despesa, não é isso? Receita. Boa tarde, pessoal, tudo bem? Meu nome é Daniel, eu participo faço parte da gerência de receitas, junto com a Lília, o outro Daniel e a Cristina. E vou apresentar para vocês algumas informações que a gente vai pedir. Tá? São informações que buscam, né, melhorar a transparência, padronizar os dados entre os estados, né? E vai melhorar o trabalho da gente, possivelmente também o de vocês. Tá? A primeira informação que a gente pede é uma nota técnica com relação aos direitos creditórios. A gente sabe que muitas informações... Bom, o Estado cede, né, direito a outras empresas para poder administrar o seu crédito, e a gente queria saber exatamente qual é a fonte de receita, o montante de receita discriminado para esse tipo de receita. Então, basicamente, vocês deveriam mandar para a gente a lei estadual que institui a SPE ou o fundo de investimento, né, que vai adquirir esse crédito, caso haja, né, e o preenchimento de um quadro que aborde justamente esse dinheiro que vai entrar no caixa de vocês. Mais embaixo também a gente pede que vocês discriminem as despesas que esse dinheiro que entrou deve ir para, né? Basicamente isso, é uma informação básica. Também uma projeção que de 2018 a 2020 também seria importante para a gente ter mais ou menos uma noção de quanto vai entrar de direito creditório, tá? Basicamente isso. Aí o próximo quadro seria a nota técnica do caso de arrecadação de depósitos judiciais ou administrativos. E eu sei que esse é um tema um pouco complicado, né, complexo, mas basicamente a gente queria saber o quanto que vocês têm disponível do recurso de depósitos judiciais para o Estado. Eu sei que muitos estados não têm acesso às informações com o judiciário. Se vocês tiverem acesso, ótimo. Se não, informem para a gente. Mas a gente queria saber o quanto de recurso vocês apropriaram. O Tesouro apropriou desses depósitos judiciais, segundo a emenda constitucional 95, né, e as outras leis também passadas. A gente queria saber também saber a recomposição do fundo de reserva, se houve decisão desfavorável ou decisão favorável do Estado, né? Informação também discriminada no caso do registro de conta de recursos oriundos de ações em que o Estado não faz parte, né, que é recursos terceiros. E o saldo remanescente, né? Esse saldo remanescente, eu sei que, mais uma vez, né, tem esse problema com o Tribunal de Justiça, a gente sabe disso, mas se vocês tiverem essa informação, ótimo. Se não, comuniquem a gente, tudo bem. Tá? Mais uma vez, também as projeções 2018 a 2020, isso é importante. E também, mais uma coisa, o risco fiscal.
Por exemplo, se vocês retirarem esse depósito, quanto isso pode impactar em futuro risco fiscal? Ou seja, se existe uma ação no judiciário de grande importância e se houver perda dessa ação, o quanto, em que medida o Estado vai ter que aportar esse recurso de volta? Tá? Pode ir para o quadro. O quadro de depósito judicial é esse. Você pode diminuir um pouco, minimizar um pouco? Minimizar o quadro. No menos um. Aqui. Ah, é? Pronto. Está um pouquinho mais para baixo. Aí? Aí, para o lado esquerdo. Para o lado esquerdo. Minimiza. Aí. Isso, pronto. E aí vocês devem preencher esse quadro aqui, tá? Aí discrimina qual é a lei que está abarcando, né, esse recurso que está entrando, tá? Deve discriminar se o processo administrativo, se o processo tributário ou não tributário, se é um processo judicial, tributário ou não tributário, tá? E se o recurso é de terceiro, ou se o recurso é próprio do Estado. Tudo bem? De ICMS. Não, de ICMS. Amplia, por favor. Tá. Mais um pouquinho embaixo. Agora para o lado esquerdo. Um pouquinho mais em cima. Um pouquinho mais em cima. Para o lado esquerdo. Mais um pouquinho em cima. Para o lado esquerdo. Agora sobe. Sobe. Pronto. Agora aperta e vai para a esquerda. Isso. Tá. Pessoal, a receita mais importante própria de vocês é a ICMS, certo? E a gente vai começar a fazer as projeções de receita dos estados. E, para isso, seria importante a gente ter o quanto que vocês arrecadam de ICMS discriminado por setor de atividade. O quadro que a gente fez aqui, ele discrimina o setor de atividade de acordo com a CNAE, classificação econômica para atividade. E tem a classificação, a gente colocou em grupos, né, de classificação. Isso serve também para a produção, tá? Seria o ideal também que as informações fossem mensalmente, tá? Vocês não vão precisar mandar essa informação todo mês. É uma vez por mês. Só que o ideal seria se discriminar uma vez por ano. O ideal é que seja mensal, para facilitar nossa projeção. Anual, a gente faz atualmente a projeção com dados anuais, mas o ideal é que seja mensal. E a gente futuramente, essa informação aqui vai ser dada para vocês entregarem para a gente ano que vem, até o dia 31 de março. Então, vocês têm um ano para poder ter uma rotina e mandar para a gente esses dados, né, de acordo com essa classificação. Okay? E seria importante também que, já que vocês vão ter essa rotina, que vocês também mandem dados passados, pelo menos 3 anos antes. Mas a gente vai passar para vocês tudo direitinho, as tabelas. Eu acho que essa parte não vai ter problema, tá? E as outras informações, tanto do direito creditório quanto do depósito judicial, seria bom que vocês trouxessem para a gente até para a avaliação do PAF, né? Para a revisão do PAF. Seria 31 de julho? Em setembro, né? Pronto, até setembro, então. Revisão do PAF. Sobe. Sobe. Não está aí, não, né? Bom, o ideal é que vocês trouxessem essas informações, tanto direito creditório quanto depósitos judiciais, esse ano ainda, até final de julho, agosto. A gente vai caminhar para vocês a data certinho, tá? Tudo bem? Até semana, final de semana, a gente vai mandar para os estados todos os detalhamentos, o que precisa ser feito.
e aí vocês encaminham para a gente. Qualquer problema que envolva uma particularidade do Estado, mandem para a gente e-mail ou liguem para a gente. Tudo bem? Eu vou deixar, posso deixar o número aí? Pronto, vocês ligam para o 3042 e eles encaminham para a nossa gerência, tudo bem? Bom. Questões de número, assim, quantas abinhas você está falando, né? Eu sei que são muitas, assim, não se assustem. Isso daqui, ó, é o seguinte, existem os documentos do TET que importam em adimplência, que implicam em adimplência, e existem os demais documentos. A gente sabe que é um volume grande, a gente sabe que é uma informação nova, e a gente sabe que nem tudo o Estado vai conseguir. Mas a nossa ideia é que a gente, aos poucos, consiga introduzir essa rotina nos estados, para que um dia fornecer essas informações seja tranquilo. Então, assim, por que a gente não colocou todos esses quadros já no TET pedindo adimplência? Porque são informações importantes. Porque a gente sabe que não é da hora para outra que o estado vai conseguir. Mas o nosso objetivo é que vocês vão se familiarizando, disseminem essas informações lá, e que um dia, assim, em um momento, a gente consiga ter todas as informações. É como o Daniel falou. O que vocês falaram? Olha, não consigo entregar agora. A gente tem essas dificuldades. X, Y, Z. Tudo bem, a gente entende, mas a gente conta muito com a colaboração de vocês para encaminhar o máximo de dados possíveis que vocês consigam. Então, assim, a nossa ideia é que, cortando mais a parte processual do PAF e automatizando os processos, a gente consiga gastar mais tempo e mais mão de obra em estudos, em análise mesmo econômica, que é o nosso grande objetivo, né? Então, para isso, a gente precisa ter dados. E a gente, hoje em dia, não tem ainda. Então, a nossa ideia é que a gente construa, assim, o mundo ideal é que a gente construa uma base de dados com tudo isso. A gente sabe que não vai ser de uma hora para outra, mas a gente conta com a colaboração de vocês para que vocês levem esses quadros, expliquem o que a gente precisa agora, adequem as rotinas lá na realidade de vocês, para que um dia a gente consiga extrair todos esses dados de uma forma mais tranquila. Mas, assim, não se assustem. Eu sei que é muita informação nova, mas não precisa surgir aqui com tudo do dia para a noite, de uma hora para outra. Bom, eu queria me despedir, mas entrando nesse assunto, essa informação de ICMS mesmo, mensal, seria bom, porque a gente consegue ter informação, por exemplo, do que vocês estão arrecadando em relação ao ciclo econômico ou do que deriva do esforço fiscal do Estado, né? E ter esse tipo de informação para a gente é importante, até para melhorar o diálogo com vocês. Tudo bem? Queria agradecer. Tá. Bom, a gente entende a questão da necessidade de dados para avaliação, para análise, que é o objetivo maior, mas, por exemplo, o quadro ICMS para o setor econômico, por ser mensal, dá um trabalho muito grande, não qualifica tanto a projeção. Poderia ser anual, pelo menos aqueles 3 anos pretéritos, poderia ser do último ano mensal e dos 3 anos anteriores anual, porque aí já melhoraria um pouquinho, assim, temos trabalho, né? Pode ser. Assim, a partir do ano que vem, acho que seria legal ter esse dado mensal. Mas a gente pode tratar sobre essa questão, né, dos anos anteriores. Se não for possível, a gente pode ver. Tá? Alguma outra pergunta? Não? Bom, queria agradecer, então, a presença de todos. Eu vou deixar aqui para a Gabi. Gente, a parte específica do PAF é essa. Eu acho que agora a gente pode fazer um intervalinho de 15 minutos, e aí a Cláudia começa com a última parte, que é a matriz de saldos contábeis. E aí, quando ela terminar, eu acho que a gente está com o tempo sobrando, a gente deixa um tempinho para tirar dúvidas. Então, se vocês tiverem mais alguma dúvida, a gente tira depois da apresentação da Cláudia, ok? Então, daqui a 15 minutinhos a gente volta. São 4h30, 4h45 a gente volta.
Bom, gente, agora a gente vai começar a nossa última palestra, que é com a Cláudia, que é da Seconf. Então, as dúvidas que vocês estavam acerca de contabilidade, de matriz, é com ela que vocês vão tirar. E depois a gente vai ter, se der tempo, uns minutinhos para tirar as dúvidas acerca do evento como um todo, tá bom? Obrigada, Cláudia, por ter vindo falar para a gente. Gente, boa tarde a todos, né? Eu estou aqui, então, para falar, a pedido do pessoal da Corém, sobre a matriz de saldos contábeis e com foco especial aqui no cálculo da receita líquida real, né, e do anexo 5 do RGF. Eu vou fazer uma introdução bem breve, falar por alto sobre a matriz, porque eu acho que muitos de vocês aqui já estão me ouvindo isso, né? Eu falei, a gente até questionou um pouco se seria um pouco repetitivo para alguns. Mas a ideia é assim, se quem não ouviu falar ainda, não sabe exatamente o que é a matriz, eu vou só colocar uma explanação bem rápida e deixar mais para tirar dúvidas, dúvidas que vocês tiverem a respeito tanto da matriz, né, quanto desse cálculo, para ter um tempo aí para atender as necessidades. Então, a gente só contextualizando, nós temos aqui uma alteração que foi incluída pela Lei Complementar 156, no artigo 48, da LRF, que foi introduzido, né, foi incluído o parágrafo 2º no artigo 48 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Então, aí diz que a União, os Estados, o Distrito Federal e os municípios disponibilizarão suas informações e dados contábeis, orçamentários e fiscais, conforme periodicidade, formato e sistema estabelecidos pelo órgão central de contabilidade da União, que é a SCN, né, os quais vão ser divulgados em meio eletrônico de amplo acesso público. Então, aqui foi essa alteração que ocorreu em dezembro de 2016, foi a possibilidade, né, que apareceu de exigir a matriz de saldos contábeis, que até então estava sendo construída e estava sendo um trabalho de convencimento. Mas, a partir dessa alteração na legislação, foi em dezembro de 2016, e no ano de 2017 nós trabalhamos no formato dessa matriz e por meio da portaria, você passa aí, Gabriela, por favor, por meio da portaria STN número 896, que foi publicada em outubro de 2017, foi definido, então, o que seria exatamente a periodicidade, o formato e o sistema para o exercício de 2018 em atendimento a esse parágrafo 2º do artigo 48. E a definição que teve, então, é a obrigatoriedade do envio da matriz de saldos contábeis, que é mensal, do réu, do RGF e a DCA, para todos, né, por todos os entes, União, Estados, DF e municípios. Com essa definição de que o formato são esses, e a obrigatoriedade do envio, extinguiu-se no SICONF o atestado de publicação de relatórios, para fins de comprovação da publicação para o CALC. Então, se é obrigatório o envio na matriz, não fazia mais sentido ter um atestado de publicação substituindo o envio desses relatórios. Então, desde janeiro de 2018, né, o primeiro bimestre de 2018, quem não publicou, réu e RGF, e agora o primeiro quadrimestre, quem não publicar no SICONF, vai estar com impedimento no CALC em relação à publicação desses itens. Da mesma forma, os estados também que não enviaram, está algum estado que não tem enviado a matriz de saldos contábeis mensalmente. Né? Então, esse é o histórico. Vou passar, Gabriela. Há um cronograma previsto na portaria, e hoje foi assinada uma portaria alterando, porque ela trazia a seguinte obrigatoriedade. Estados, Distrito Federal e capitais, a partir de janeiro de 2018, foi o que aconteceu. Municípios com RPPS, a partir de julho. E demais municípios, a partir de janeiro de 2019. A alteração foi feita, deixando todos os municípios para 2019. Essa portaria foi assinada agora, então, todos os municípios vão entrar a partir de janeiro de 2019. E o que é a matriz? A gente sempre fala, é uma estrutura padronizada, que é extraída do sistema contábil do ente. Então, a gente não fala de preencher matriz, elaborar matriz, ela é extraída da contabilidade, porque ela é um conjunto muito grande de combinações, né, que a gente vai tentar só dar uma visão aqui. É semelhante a um balancete de verificação, a periodicidade da matriz é mensal, e ela é constituída por o plano de contas, né, o PCASP estendido, que é o modelo que foi definido para
adoção, né? Mas, em função do detalhe dele, de até o sétimo nível, precisou adotar o PCASP estendido, combinado com um conjunto de informações complementares. Então, essa é a matriz. Pega os lançamentos, a conta contábil, né, é a base, e vai ter as combinações com as informações para trazer informações orçamentárias, algumas informações gerenciais, por exemplo. E aí, só para a gente entender o que são essas informações complementares. Pode passar. Para 2018, esse é o conjunto de informações complementares exigidos, que acompanham as contas contábeis utilizadas pelo ente. Então, a gente tem um identificador de poder e órgão, que vai ter como objetivo identificar em que poder o órgão, que são aqueles poderes relacionados no artigo 20 da LRF. Então, ele permite, por exemplo, elaborar o anexo 7 do réu, permite que, por meio da matriz, gere todos os RGFs de todos os poderes. Né? Então, esse é o objetivo dessa informação complementar. Atributo superávit financeiro, que está lá previsto na 4.320. Um atributo específico para a dívida consolidada, que é para pegar algumas contas de passivo que parte do saldo podem não ser incluídos na dívida, que é um detalhe bem específico. Fonte de recursos, natureza de receita, natureza de despesa, classificação funcional. Então, essas são as informações complementares que compõem a matriz de saldos contábeis em 2018. Pode passar. E aqui é só um layout para ter uma ideia do que seria essa matriz. Então, a gente tem aqui algumas contas contábeis do ativo e de execução orçamentária, né? Por exemplo, previsão orçamentária, contas de controle orçamentário. Então, você teria a conta contábil, a último nível de detalhamento, a conta escriturável, a conta que recebe o lançamento, vai vir associada sempre com poder e órgão. Todas as contas precisam estar associadas a um poder e órgão. Então, a matriz ela é agregada, ela vai vir separada por lançamentos do poder e órgão. Aqui nós temos um exemplo de função e subfunção, no caso das contas que são orçamentárias, né, de controle orçamentário, fonte de recursos, natureza da despesa. Então, aqui tem uma associação que fecha, que são informações que estão associadas a essa conta contábil. Aqui em cima a gente tem o superávit financeiro, né, identificação e a fonte de recursos. Então, a gente começa a ter alguns questionamentos, nós já fizemos algumas reuniões já com o pessoal do GFIN, né, algumas pessoas estavam com a gente para discutir alguns pontos. E um dos pontos, por exemplo, que foram questionados foi a associação de fonte de recursos a contas de disponibilidade de caixa. É uma das exigências do layout da matriz, fazer essa associação. Né? A gente vai ver aqui por quê. Pode passar. Ah, isso, só voltando, eu acabei não apresentando aqui, que seria o final, para todo esse conjunto, o que vai aparecer? Vai aparecer, né, se é um lançamento a débito ou a crédito, o saldo inicial, o movimento a débito e a crédito e o saldo final, para cada uma das combinações possíveis de poder e órgão, com função e subfunção, com fonte de recurso, com natureza de despesa. Então, a cada um você vai trazer um conjunto de pelo menos 4 lançamentos, saldo inicial, movimento a débito, movimento a crédito e saldo final. Então, isso que é a matriz. Então, você imagina colocando todas as combinações possíveis, o tamanho que se virá. Então, por isso que não se fala em elaborar, mas extrair da contabilidade, fazer um processo de extração dessas informações. Né? Com a matriz, o que a gente vai ter de mudança? Que é o que tanto, né, está falando, as promessas da matriz, né, o que ela vai resolver? Nós vamos sair de dados sumarizados em relatórios, que é o que nós temos hoje, DCA, REL e EGF, além de ser saída de dados conforme previsto na LRF, eles são entrada de dados. Né? É através deles que nós temos as informações para todas as análises. Então, a gente vai sair desses dados sumarizados nos dados detalhados em balancete na matriz. Vamos sair da informação declaratória para uma extraída da contabilidade. E de uma periodicidade de acordo com o relatório, desse AE anual, e serve, por exemplo, para o acompanhamento do PAF, para uma periodicidade mensal da matriz, que vai estar muito mais completa que um DCA, por exemplo. E aí a gente vai ter, então, a matriz de saldos contábeis, tem a possibilidade de converter a matriz nos relatórios de forma automática, só identificando a que conta corresponde cada célula dos demonstrativos, e essa matriz vai também ser compartilhada, vai estar disponível para quem quiser consultar e fazer análises.
E aí eu trouxe aqui, eu pedi o pessoal lá, para como que é calculada a receita líquida real, só para a gente ter uma ideia, porque eles fizeram algumas análises com a matriz saldos contábeis de janeiro de 2018 de alguns estados e encontraram algumas diferenças em relação ao balancete. E quando a gente pega aqui, por exemplo, para calcular a receita líquida real, se usa receita corrente, receita de capital, deduz operações de crédito, alienação de bens, transferências de convênios, né, transferências do SUS, deduções específicas, né, lá da lei, transferências de Fundeb. Então, para se chegar a essa informação, você precisa da conta referente à execução da receita, né, ou previsão, execução da receita, associada à natureza de receita, no mínimo. Então, para chegar a esse cálculo por meio da matriz, a matriz tem que trazer essas associações, tem que trazer as contas de execução da receita orçamentária com as naturezas de receita. Então, se não viesse, se não tivesse a informação da matriz, não vai conseguir chegar ao mesmo número, né? Então, um dos problemas apresentados foi exatamente que os dados que constam da matriz para o mês de janeiro não conferem com as informações que estão no balancete do Estado. E o que a gente vai analisar? O problema pode estar na matriz, que não trouxe a informação correta, ou por alguma questão, que pode ser no Depara, pode ser fazer o Depara na forma de extração, um erro na extração, né, alguma diferença na execução, que não bateu com o balanço mensal que o Estado produziu e enviou. Ou no balanço precisou ser feito algum ajuste. Se precisou ser feito algum ajuste posterior, a matriz não vai refletir, porque ela foi extraída da contabilidade quando se fecha a contabilidade. Se fez um ajuste posterior, ela vai, né, pode refletir no balanço, com alguma nota explicativa, e a matriz vai apresentar uma diferença em relação àquele ponto. Outro ponto que foi apresentado, divergência entre as informações de outras deduções da receita realizada na matriz e no balancete também. Então, tem que ver como está sendo contabilizado, como isso apareceu na matriz, se está correto, e como está no balancete, por que está tendo essa divergência. Né? Porque a ideia é que as informações realmente converjam e as diferenças apresentadas sejam explicadas, ou por algum erro, onde tem acontecido esse erro, né? Seja na matriz ou mesmo na execução, e tenha sido corrigido posteriormente. E falta de identificação das receitas, né, como natureza de receita e fonte, se for preciso também. Então, se a matriz não vier essa informação, não vai conseguir gerar, não vai conseguir analisar. Né? E aqui, um outro ponto que foi pedido, é o anexo 5 do RGF, que é o demonstrativo da disponibilidade de caixa. Se nós pegarmos esse demonstrativo aqui, ele está aberto por um conjunto, um agrupamento de vinculações. Então, a gente tem aqui recursos vinculados à educação, transferências do Fundeb, recursos destinados à saúde, né, RPPS. Então, você tem um conjunto que nesse formato, né, nesse modelo de tabela desse demonstrativo, que, para ser gerado por meio da matriz, é imprescindível que a matriz traga informação de fonte de recursos. Se não tiver fonte de recursos, a gente não consegue captar essas informações por meio da matriz. E se a gente observar, tentei deixar um pouquinho maior, ele começa com a informação da disponibilidade de caixa bruta. A disponibilidade de caixa é uma conta de ativo. Para isso, precisa que as contas do ativo financeiro estejam marcadas com fonte de recursos. Né? Que é mais para cá. Se não tiver fonte de recurso associada ao ativo financeiro, a gente não vai ter essa informação. Então, essas são algumas questões, né, que vão. Então, o que vai acontecer? A matriz vai vir se vier sem fonte de recurso. Ou se vier sem fonte de recurso para as contas de ativo, não vai ter essa informação. Essa coluna não vai estar preenchida de forma automática, que é uma das questões do SICONF, mas também não vai dar para quem vai analisar, por exemplo, o PAF, buscar essa informação, porque ela não está na matriz. Né? Então, esse é o ponto. O restante a gente associa com outras obrigações que possam estar só no passivo financeiro, que também, né, pela orientação, estaria marcado com fonte, e a outra são referentes à execução orçamentária, né, que informações de restos a pagar. Aí a gente entende que teria mais facilmente essa associação. Né, então, o que a gente destaca é isso, a necessidade, aqui já são agrupadas, então vai ter um conjunto de fontes de recursos que estão associados para gerar esses agrupamentos. E o que acontece? Essa matriz de 2018...
A matriz, né, referente ao exercício de 2018, que saiu por meio da portaria 896, o escopo dessa matriz, informações complementares, elas estão sendo recebidas desde janeiro, né, na verdade, em fevereiro, né, foi enviada a primeira matriz de janeiro, e não tá sendo feito, não estão sendo feitas diversas validações. As validações básicas na estrutura. Precisa ter um cabeçário, alguma coisa bem simples, senão a matriz nem é entendida. Mas, por exemplo, não está se verificando, avaliando, e tem todas as informações complementares. A matriz está sendo aceita. Tem matriz que chegou só com a conta contábil. E está funcionando, foi recebida, não afetou o calque, e está lá com uma matriz no mês de janeiro, matriz no mês de fevereiro. Não tem fonte de recursos. Às vezes não está batendo algumas informações, saldo inicial, né, com saldo final e os movimentos. No primeiro mês, a equipe lá do SICONF fez uma análise de todos os estados que enviaram e apontou esses problemas, né, que foram identificados, e retornou. Só informou, olha, a matriz está com esses problemas. Mas a matriz foi aceita e ela está lá no SICONF. Não vai ter nenhum impedimento em relação a isso. Mas para 2019... para 2019, vão ser colocadas outras regras de validação, além de mais duas informações complementares, que vai ser o ano de inscrição em resta a pagar e um marcador para identificar se compõem gastos com a educação ou com saúde para efeito do mínimo. Então, são duas novas informações complementares, além de 4 dígitos adicionais na fonte de recurso, que é um detalhamento da fonte de recurso. Então, essa definição para o conjunto das informações complementares da matriz para 2019 vai ser publicada agora, provavelmente até o final da semana que vem, no máximo no começo da seguinte. E a nova portaria para 2019, até o final do mês de julho, a gente já vai publicar a portaria definindo todas as regras de validação para a matriz em 2019. Então, esse tipo de coisa que está acontecendo esse ano não vai acontecer. Se a matriz vier sem as informações complementares, ela já não vai ser aceita como válida. Né? Vai ter que fazer. Então, assim, a gente está tratando 2018 como um ano de teste. Já tinha sido em 2017, porque já estava disponível para fazer esses testes, mas acabou virando em 2018. Né? E aí, as validações, nós divulgamos, pode passar, nós até divulgamos na reunião da CTConf, que aconteceu agora no início do mês, quais seriam essas validações que a gente já está estudando em colocar. Então, assim, quantidades de colunas, formato do período, código da instituição, existência de cabeçalho, regras de boa forma do arquivo, muitas delas já estão hoje, mas tem as informações, as validações do conteúdo, contas contábeis definidas no PCASP estendido. Então, assim, se tem contas contábeis diferentes daquela do PCASP estendido, né, já vai ter alguma validação nesse sentido. Informações complementares no padrão definido. Tem uma questão que vai ter uma abertura, nesse caso, para as informações complementares. Hoje, o que a gente tem padronizado? Natureza de receita, né, o inventário da receita, a função e subfunção, né, o superávit financeiro não faz muita diferença. Então, se a gente tem algumas informações que são padronizadas, mas a natureza de despesa e a fonte de recurso não são padronizadas. Então, essas ainda vão ser... não vai ter uma validação inicial, se vierem, no caso da natureza de despesa, se vierem contas a mais do que aquele mínimo estabelecido como o padrão para o SICONF, né, para receber o DEPARA, por exemplo. Ele não vai ser validado nesse momento, em 2019. Fonte de recursos, a princípio, vai estar tudo lá. O que não vai ser validado referente à fonte de recursos é a combinação com todas as contas contábeis. Porque, numa reunião que nós tivemos com o GEFIM, para detalhar essas validações, né, que queriam ser inseridas em 2019, a fonte de recursos foi o maior problema, porque nem todos os estados associam fontes de recursos ao ativo e passivo financeiro. E, para fazer isso, não daria tempo de fazer isso, começar agora, para já em 2019 ter. Então, em 2019, essa validação não vai entrar. Vai ser a única informação complementar que, apesar de estar definido no layout, que ela é associada com tais contas, a validação não vai, mesmo se não vier, não vai impedir o recebimento da matriz. Para dar esse tempo, né, de definir, de estruturar, para poder fazer essa associação das fontes de recursos com os ativos e passivos financeiros. Então, assim, todo o registro vai ter que estar associado a um poder e órgão,
é uma validação que vai entrar. É, campo valor, né, como números, separador decimal, campo de natureza. Então, assim, isso tudo vai ser publicado, divulgado até o final de julho, no máximo, que são essas validações, porque não vai aceitar mais a matriz da forma como está hoje, em 2018. Certo? Então, acho que é... Eu queria passar para vocês, aí eu estou aberto para tirar dúvidas, né, alguns questionamentos. Eu tentei só dar uma geral na matriz, que acho que a gente já está falando há algum tempo, acho que muitos de vocês já conhecem, pelo menos algumas pessoas que eu já vi, né, em algumas outras reuniões. Aí estou à disposição. Rodrigo do Maranhão. É, coincidente, tá, tendo a apresentação aí da matriz, eu recebi a matriz aqui de abril, que o SERPRO mandou para a gente importar. Então, eu resolvi fazer um teste, já que é o primeiro quadrimestre que a gente vai testar, gerando o RGF, e ele deu uma crítica aqui, referente, dizendo que a Defensoria Pública já assinou parcialmente a matriz. A matriz não, o RGF deles. Então, por isso, não será gerado o rascunho. Isso daí era uma informação que a gente não tinha. Então, eu acho que eu vou até compartilhar depois com os estados, porque, pelo que eu entendi, então, a gente vai ter que botar a matriz antes de até dos poderes inserir o RGF. Então, a gente vai ter que botar a matriz até antes, a gente vai ter que gerir, articular com os poderes para eles não assinarem os RGF, enquanto a gente não importar a matriz, porque senão não vai gerar o rascunho. Né? Deixa eu só dar uma informação, que é importante isso aí. Então, assim, né, eu acabei não falando aqui, mas a ideia é que, se você coloca a matriz de janeiro e fevereiro no SICONF, automaticamente gera um rascunho do réu primeiro bimestre. Matriz de janeiro, fevereiro, março e abril no SICONF, automaticamente gera um rascunho do RGF de todos os poderes, desde que tenha informação de poder e órgão. Né? Então, o que o Rodrigo está colocando aqui é que ele está com a matriz, né, foi enviar a matriz para o SICONF, e a Defensoria Pública do Estado já tinha homologado o seu RGF. Então, se tem homologação, ela não substitui, porque gera um rascunho. Aí você pode substituir o rascunho por um relatório já pronto. Né, então, mas o contrário, se já tem um relatório pronto, ela não gera o rascunho. E aí não vai gerar para nenhum poder e órgão. Não, eu não... É. Mas aí, nesse caso aqui que eu estou entendendo, eu vou ter que entrar em contato com a Defensoria, dizer para eles tirarem a assinatura deles. Não, não tem, não tem problema. Um o mais importante que eu rascunho nesse momento é uma consulta que você faz das diferenças. E isso vai aparecer. Não está dando erro. Não está dando erro, mas aí eu não vou poder trabalhar com rascunho para analisar a diferença. Se você não gerar o rascunho, não vai gerar esse relatório das diferenças, né? Como não tem ainda aquela ferramenta que a STN vai produzir da gente gerar um rascunho mesmo depois de enviado, atualmente não tem como a gente analisar o rascunho, né? É isso mesmo, é porque senão... Entre em contato com a Defensoria para eles tirarem a assinatura, eu bote a MC para gerar o rascunho e depois eles façam de novo. É. Porque a ordem que a gente tinha dado lá no nosso setor que faz a elaboração dos relatórios fiscais é não importe o relatório enquanto a gente não bota a matriz para a gente gerar o rascunho. Só que eu estou vendo um outro problema que a gente ainda não tinha tentado, já que é o primeiro mês que está tendo RGF, né, depois da matriz. Vamos ver segunda-feira logo cedo? Se você puder até mandar um e-mail para mim, para a gente ver se realmente você não gerou nada e o que que é. Só para a gente verificar como vai tratar isso. Porque, pelo visto, vai ser para todos mesmo. Porque, se não gerar o rascunho, a gente não consegue ter aquele relatório de divergência. Pois é. E ele é bem importante para analisar nessas. Porque, assim, na hora que gera o rascunho, mesmo que sobreponha o rascunho completo, porque é muito difícil nesse primeiro momento você ficar analisando célula por célula, está igual. O que vai fazer? Vai gerar o rascunho e todo mundo vai sobrepor. Ele deveria gerar o rascunho só para os que ainda não assinaram. Isso que eu quero ver, como é que é a dificuldade disso, se consegue alterar. Isso que eu quero ver na segunda cedo lá com eles. Mas é importante, porque mesmo que sobreponha todo o demonstrativo, tem uma consulta que se faz que vai avaliar célula por célula que há divergência de informações. Então, qual era o valor do rascunho naquela célula e qual é o valor do valor informado no demonstrativo homologado.
Então, é importante essa geração do rascunho para poder fazer essa análise. E, em função desse momento, o que a gente está fazendo nesse momento? Validando os mapeamentos que foram feitos, a identificação das contas que representam cada célula, a gente está fazendo exatamente nesse momento, buscando essas validações, né? Principalmente para a União, que a gente tem os dados, com alguns estados que a gente entra em contato para ver se identificou a diferença. Qual a diferença do valor gerado no rascunho e do valor homologado? Já conseguiram identificar onde pode? Porque o erro pode estar no nosso mapeamento. Então, algumas pessoas estão encaminhando para a gente. Hoje mesmo tem uma diferença lá na receita corrente líquida, na previsão da receita corrente líquida, a gente identificou um erro no mapeamento. Então, assim, são questões pontuais que os entes que vão fazendo, né, vão elaborando, vai gerando rascunho e vai analisando, e vai nos apontando, e a gente vai corrigindo até para chegar num valor, né, que corresponda realmente à realidade da informação. Né? Mas vamos ver isso segunda cedo, você me manda, depois de passar até meu e-mail. Gostaria de saber se o PECASP estendido é de adoção obrigatória para os estados. O PECASP estendido, as naturezas de despesa que não são padronizadas, há necessidade de fazer um depara. Então, quem não adota o PECASP estendido vai ter de fazer um depara para esse modelo que está lá no SICONF. Então, vai ter que pegar a sua abertura, que corresponda àquelas aberturas, e fazer essa associação. Esse depara pode ser feito no SICONF, que tem uma ferramenta para isso, e pode ser feito fora também. O exemplo, por exemplo, da União, que a gente trabalhou junto, o próprio SERPRO está fazendo o depara antes de gerar a matriz. Né? Então, ele faz no sistema, já fez toda a associação do depara, e depois gera a matriz. E aí o PECASP e a natureza de despesa, porque foi feito um modelo também de natureza de despesa mais simplificado, exatamente para receber o depara. Certo? Se tiver mais alguma dúvida, até que não seja exatamente de matriz, mas de alguma, né, alguma definição, algo conceitual mesmo que está sob a nossa responsabilidade também, a gente pode tentar... Quando o Estado substitui o demonstrativo que o SICONF gerou lá, ainda fica o rascunho e o mapeamento das diferenças? Fica lá disponível para visualização? Hoje está disponível o mapeamento das diferenças. Ah, só o mapeamento. O demonstrativo anterior que foi substituído, ele desaparece. Mas o mapeamento de divergência é mais importante. Eu sei. Porque você já vai naquilo que realmente mudou. Né? Então, a gente optou por ficar, ao invés de ficar guardando um relatório que você teria que analisar, está ficando esse mapeamento das divergências. Ok. Cláudia, boa tarde, Fábio. Aqui. Uma dúvida quanto ao quadro que vai ser utilizado no PAF para a receita de arrecadação própria. Lá tem algumas informações e parece que as deduções para chegar no valor da receita de arrecadação própria vai mudar. Entre elas, vai ser consideradas transferências constitucionais e legais como receita de arrecadação própria, e a perda líquida do Fundeb estaria considerada como receita de arrecadação própria. Você poderia comentar para a gente sobre essa mudança? Não sei se você está familiarizada, não sei se tem conf. Pessoal da Receita, que já viu essa questão lá da receita de arrecadação própria, eu acho que está sendo corrigido o demonstrativo. Você está falando com relação àquele que foi gerado no ano passado, né? Já é o novo? A nova proposta, sim. Vocês já encaminharam o novo cálculo da receita de arrecadação própria, Lília? Não, de 2008.
Tá, eu acho que o pessoal da Receita está analisando esse demonstrativo. De depósitos judiciais, que hoje, quando essa receita entra para o Estado, entra como receita de capital, e a despesa é contabilizada como despesa corrente. Isso afeta a poupança do Estado. De gastos também. Há um movimento para que isso seja corrigido numa operação da corrente? Olha, esse assunto, na verdade, ele já está se arrastando há algum tempo, que é a definição, né? Já foi operação de crédito, já tratou, já teve minutas de PC publicadas. Na última reunião da CPConf, agora em abril, foi apresentado todas essas questões, problemas identificados, inclusive esses, né? De ser outras receitas de tal, o que é isso, né? Como que é isso que você vai, né? Limite de endividamento. O gasto é corrente, né? Qual a distorção disso? Depois você vai entrar com a receita de novo como corrente. Então, todas essas questões que são bem complicadas, como tratar, o que disso é dívida, é operação de crédito. Então, tem toda uma questão, levando em conta a última, né, emenda constitucional, que ampliou esses prazos, que tem algumas regras específicas. Então, em função dessas questões todas, nessa reunião foram levantados alguns problemas, foram ouvidos outros, né, outras questões, outras ideias, e o direcionamento, né, para isso foi tratar ao longo desse tempo e apresentar uma proposta, né, de uma instrução que vai ser aprovada agora em outubro. Então, é nesse período que vamos ter que colocar todas essas questões, né, que precisam ser resolvidas. Há como divulgar antes do fechamento do PAF uma consulta pública nesse sentido, ou dividir com os estados para que essa metodologia seja considerada na projeção de 18? Então, nesse período, sim, já foram apresentadas questões, vão estar abertos para receber contribuições, para se fechar uma proposta... Pelo CTConf. Para ser aprovada, votada na CTConf em outubro. Tá. Né? Eu acho, é isso que eu não estou na dúvida, se já está em... Mas foi, a abertura foi colocar aquilo em consulta pública, eu não sei se já está... Mas já está disponível a informação que foi apresentada na CTConf em maio, ela está disponível. E aí agora tem que consolidar todas essas questões e pensar na solução. É complexo a questão, realmente. A revisão é em setembro, né? Então, poderia interferir. É provável que até setembro tenha alguma já direcionamento de como vai ser tratado, porque é para outubro, né? Então, não vai ficar em cima da hora. E isso vai ser disponibilizado antes, até para crítica também. Então, assim, se constrói uma ideia... Leva para avaliação, para conhecimento, ver os problemas, vai ter que ser. Nesse período vai ter que se fazer isso. Até para chegar para um. Para quando chegar em outubro, ser para, né, aprovar realmente, porque não dá para ficar adiando mais, né, a definição disso aí. E no contexto da matriz de saldo contábil, ou saldos contábeis, teria como essas particularidades, esses ajustes que são considerados para cálculo de poupança corrente, eles serem contemplados para que a gente consiga fazer esse mapeamento? Um exemplo que a Fernanda tratou aqui mais cedo com o Paulo é o fato de o Estado de São Paulo ter uma conta que é o FUNDES, certo? Mais cedo eu tinha colocado a questão do cálculo da CAPAG e do teto também de gastos, a questão da intra-orçamentária. Somente no cálculo da CAPAG, lá do índice de poupança, que fala que deduz as receitas intra-orçamentárias correntes, e aí, quando a gente observou o cálculo, a série, né, dos 3 anos de São Paulo, só foi tirada uma parte dessa intra-orçamentária corrente. Então, eu queria verificar se vai ser revisto para a publicação agora do resultado de 2017, ou se só vai ser alterado, então, para 18. Porque a gente tem um valor significativo do FUNDES, que é para a saúde, e é uma intra-orçamentária.
Então, isso acaba até prejudicando a apuração aí do índice de poupança. Porque se é uma dedução total das despesas intra-orçamentárias, no caso de São Paulo não foi deduzido o seu total. A despesa está toda o total, com intra. Mas aí tem a dedução também na despesa. A minha sugestão é, eu sugiro que você coloque isso tudo no e-mail. Ok. Tá? Relate o problema. Encaminha. E faço a demonstração isso, e aguardo. Isso, tá. E pede a avaliação sobre essa questão dos anos tá, tudo bem. Realizados. Aí você manda com cópia porque... para ele, com cópia para a gente poder avaliar. Tá bom. Tá bom? Obrigada. Porque assim, em relação à matriz, a matriz vai apresentar tudo. Todas as informações intra-orçamentárias, receitas, despesas. Então, assim, vai dar para poder fazer todo o cálculo, buscando os dados, se eles tiverem, né, com esse detalhamento que está lá na natureza de receita ou na natureza de despesa. Certo? Quanto ao teto, ficou o total das despesas correntes. E aí a intra vai ficar dentro do teto? Também é esquisito isso, não? É porque o que acontece? Quando a LC 156 foi publicada... no MDF, as intras, né? E aí, no resultado primário. E daí, por isso, como no valor básico ela estava então acabou que, para não ter problema da gente comparar coisas diferentes, a gente congelou essa metodologia no tempo. A primária, né? Isso, daquela época. E agora que. Agora, isso. Agora vai ter alteração, porque a despesa não. Então, vai continuar assim, daquele jeito. Mas se na base já estava assim, quando a gente for verificar a execução, não vai ter... A gente vai comparar a mesma coisa, né? Então, assim, a gente tem uma metodologia. E como era essa vigente na época... Que o estado de São Paulo entra bem alta, e aí tem, né? Também do teto? Tá bom. Obrigado. Bom, gente. Mais alguma coisa? Ah, oi. Uma dúvida quanto, não exatamente quanto às contas, né? Mas quanto ao percentual que vai ser alocado para o limite, para o espaço fiscal. Foi dito que é um percentual da receita corrente líquida. E o ano base é? É o ano de avaliação, né, Eric? É o ano que está sendo avaliado. Então, seria 2018 para 2019. Isso. Então, a projeção mas agora, que foi feita... Agora, para essa revisão de 2018, a gente vai usar o de 2017. Ah, tá. Quando a gente for revisar... em 2019, a gente vai usar 2018 fechado. Tá. Mas agora vai ser 2017. Tá. Bem, de precatórios... Não sei se vocês podem adiantar alguma coisa, o que está sendo pensado da emenda constitucional 99, o impacto no teto de gastos. Não, isso a gente ainda não... Lá na Secom, vocês estão trabalhando com isso ou não? Lá na Corém, a gente... Isso ainda não chegou. Foi isso que o... Sobre isso. Acho que ele ainda está sendo respondido lá internamente no Tesouro. Gente, então eu quero agradecer a vocês e a gente está aberto para qualquer dúvida a respeito da matriz. Tem um canal de ouvidoria, que é o e-mail do SICONF. Então, qualquer dúvida que precisar, qualquer apoio que necessitar, é só mandar nesse canal, que a gente está tentando responder sempre na maior rapidez, apoiar tudo. Então, quanto à matriz, a gente está lá aberto, disponível para auxiliar o Estado. Até porque são só os Estados, é mais fácil para a gente.
Ano que vem a coisa complica um pouco mais, né? Porque vão entrar os municípios. Então, esse ano realmente tem que ser um ano de testes completos, de definição, para ficar mais tranquilo para o ano que vem. Tá certo? Obrigada. Bom, queria agradecer a Cláudia, que veio aqui tirar essas dúvidas. E agradecer a todos vocês também, tem um mosquito aqui. A todos vocês também que vieram de longe. A gente sabe que está numa situação complicada, né? Viajar agora não está fácil. Espero que todo mundo consiga voltar para casa tranquilamente. Vai dar tudo certo. E qualquer coisa, o nosso telefone... Aqui está clarinho, mas o número é 3412-3042, DDD61. Qualquer coisa, vocês liguem para lá. E também mandem e-mail para o corem.df.stn@fazenda.gov.br. Obrigada a todo mundo. Obrigada ao pessoal da Corem também, que veio, ficou o dia todo e ajudou também. Muito obrigada, gente. E até a próxima.